Educação, próxima categoria, cidades acima de 100 mil habitantes. E as finalistas são, no telão. Curitiba, capital do Paraná, prefeito Rafael Greca. Santana de Parnaíba, que fica no estado de São Paulo. Olá, boa tarde a todos e a todas. Com uma grande alegria, nós estamos na nossa terceira aula do curso de Justiça Restaurativa e Cultura de Paz. Esse curso que tem uma parceria com muitos outros voluntários e pessoas que generosamente estão oferecendo seu saber num momento tão importante na nossa sociedade brasileira, que a gente precisa dessa paz. E aqui é uma tarde bem especial, porque nós vamos ter, quem vai fazer a mediação de hoje é a nossa querida Lília Gondim. A Lília Gondim trabalha comigo, pode colocar ela na tela, Alain. Ela é uma mediadora, ela é também instrutora de Justiça Restaurativa e Cultura de Paz. E é, como eu gosto de dizer, um anjo da guarda que Deus mandou para mim. É muito bom a gente trabalhar com pessoas que a gente acredita, que confia e que tem os mesmos valores e propósitos. Tem uma frase que é bem importante, que é remetida a Sócrates e Platão, diz que as pessoas tolam, fofocam e falam das pessoas. As pessoas comuns, muitas vezes, trabalham e falam de coisas que acontecem no dia a dia. E as pessoas inteligentes e sábias falam de valores, propósitos, falam de ideias que querem construir juntos. E nós nos irmanamos em torno de ideia. Então, é com muita alegria que eu apresento para vocês a Lília Gondim, essa grande mediadora e professora que vai já estar com vocês. Daqui a pouco eu passo a palavra para ela, porque eu também fiz questão de apresentar a Rebeca Holanda Reis. Pode trazer a Rebeca para a tela também, que já está aqui conosco. A Rebeca, ela é mestre e doutoranda pela USP. Ela vem dedicando a sua vida a entender mesmo essa questão da morte, dos cuidados paliativos. A Lília vai apresentar ela formalmente, mas ela tem formado em psicologia pela UFC. Ela é mestre, como eu falei, pela USP, doutoranda. E ela tem feito um grande trabalho como professora universitária, e eu agora sou aluna dela também no curso que ela está coordenando de intervenções ao luto. E, assim, eu conheço a Rebeca bem de perto, eu sei que ela gosta de separar um pouquinho as coisas, mas eu faço questão de dizer, na véspera do Dia das Mães, que ela é minha filha, ela é minha obra-prima. É muito bom, é a filha que eu pedi a Deus, é uma pessoa que é coerente existencialmente, ela vai falar de comunicação e ela vive isso. E é muito bom quando a gente tem uma pessoa que o discurso está pregado no pregador. A Rebeca, para vocês conhecerem melhor, com 9 anos, ela me disse assim: filha, eu só tenho uma preocupação na vida, é que você é muito madura para a sua idade. E ela, com 9 anos, me disse assim: mãe, aprende. Maturidade é uma coisa que não tem volta e na vida a gente só se preocupa com o que vale a pena. Então, daí para conhecer um pouco mais quem é a Rebeca, que vai já falar para vocês, e ela fala por si só, mas eu sou agora avó, ela é mãe, e eu quero homenagear publicamente a ela, que está mostrando também para mim como ser mãe. É muito bom a gente ser aluna sua inverter esses nossos papéis e você também ser minha aluna e a gente crescer junto. Acho que mais mulheres precisam desse convívio oportuno e importante. É a gente estar sempre se colocando no lugar de aprender. Então, tenho certeza que será uma aula maravilhosa e teremos também uma pessoa que tem um renome nacional, assim como a Rebeca, que é a Thelma Vinha. Thelma Vinha pode vir para a tela. A Thelma está aqui, e a Thelma tem uma grande riqueza. Não se pode falar no Brasil de cultura de paz e mediação de conflitos sem falar o nome da Thelma. Se você olhar a trajetória da Thelma nessa área, principalmente da educação, das escolas, é muito bonito o que ela vem fazendo voluntariamente, profissionalmente, por todo o Brasil. Então, é uma riqueza, essa aula de hoje vai ser um presente para todos nós, e eu desejo que vocês aproveitem bem, porque o mundo precisa, o Ceará, o Brasil, de pessoas que respire, transpire e viva para aquietar o que precisa ser aquietado, inquietar
né, conhecer, desvelar as violências estruturais que estamos nesse mundo e trazer para a gente um jeito bom de auxiliar a resolver. Então, é com muita alegria que eu entrego o bastão da palavra para a Lília Gondim agora, dizendo que eu estarei com vocês de coração e mente, porque a vida é isso, essa busca da inteireza, razão, emoção, intuição, sensação. A vida é essa eterna busca da gente ser coerente existencialmente. Então, Lília, você tem duas perguntas que eu sempre me faço. É onde eu quero viver, com quem, fazendo o quê? E aí eu escolho minha família. E tenho uma grata satisfação de estar vivendo essa existência. E com você eu digo, onde eu quero trabalhar, com quem, fazendo o quê? Então, eu quero trabalhar trazendo cultura de paz no mundo, justiça restaurativa, e é muito bom estar com vocês. Tá? Um beijo grande, boa aula para vocês. Então, pode? E aí está entregue a você essa bela tarde. Com vocês, Lília Gondim. Muito grata, Cris. Gratidão a todos e a todas que estão aqui envolvidos nesse curso maravilhoso. Depois das falas da Cristiana Holanda, não tenho, a não ser a palavra gratidão, porque... O mais mágico, né, dessa vivência e da convivência é justamente a gente aprender. Então, todo dia a gente aprende, né, alguma filosofia, alguma coisa importante que vai auxiliando cada vez mais nessa cultura de paz. Então, muito grata por trabalhar com Cristiane Holanda e também de trazer mais essa tarde de partilhas de saberes e conhecimentos para nós, que tão nos interessa, né, muito a temáticas que nos faz refletir sobre as pessoas, né, sobre as situações, as relações humanas. E a tarde de hoje nós temos, né, esse, o curso em parceria com a Secretaria de Educação de Sobral, com a Secretaria de Educação do Estado do Ceará e tantas outras instituições que fazem parte, né, na promoção do curso sobre justiça restaurativa e comunicação não violenta. Hoje nós vamos estar juntamente com a Rebeca, né, e aqui vamos apresentar, né, as duas palestrantes. A Rebeca Reis é psicóloga, né, formada na UFC, doutoranda e mestre, né, pelo Instituto de Psicologia da USP, e possui título de especialista em psicologia em saúde, né, do Conselho Federal de Psicologia, tem experiência em assistência e ensino da psicologia e saúde, tendo sido responsável pela implantação e coordenação de serviço. Acho que a Lília caiu, então, enquanto ela não volta, eu vou assumir daqui, então, a minha apresentação, né, acho que para a gente aproveitar o tempo que tem. Quero dar boa tarde para todo mundo. Oi, Lília. Oi, caiu. Pronto, você está de volta. Eu ia seguir com minha apresentação, mas você chegou bem na hora. Só dei boa tarde para as pessoas. Não, pode continuar, porque você tem uma experiência, né, psicologia hospitalar, na educação, na docência do ensino superior. Então, você traz muito da temática, né, sobre comunicação no processo de autotransformação, os problemas de convivência na escola e desenvolvimento socioemocional e moral. Então, convido Rebeca nesse momento. No próximo momento, nós vamos ter Thelma, e aí eu faço a apresentação da Thelma, para a gente estar mais próximo também da vivência, de experiências e saberes da Thelma. Rebeca, o palco virtual é seu. Bom, então, muito grata por essa possibilidade de estar aqui nessa... oportunidade de compartilhar com vocês um pouco da minha prática, um pouco daquilo que eu venho pesquisando, trabalhando. Como a Lília, né, já apresentou, deu um breve relato do meu currículo, não vou alongar muito mais falando de mim, vamos falar aqui da nossa temática da comunicação, mas eu acho importante eu dizer onde essa temática chegou na minha trajetória, né, e qual foi o percurso que eu percorri até o momento com essa temática para estar aqui compartilhando com vocês, para vocês conhecerem um pouco de onde é que eu falo, né? Porque é que eu estou aqui falando sobre essa temática da comunicação. Inclusive, vou pedir para já lançar aí meus slides na tela para vocês acompanharem, né? A gente teve hoje na divulgação do tema, né? Acho que quem fez a divulgação acabou
montando uma articulação que ficou até bonita da minha fala com a fala da professora Thelma, que vem depois, né, como um tema único, mas na verdade a gente vai falar de temas que se encadeiam, mas cada um com um foco. Então, nesse primeiro horário, né, e tendo aqui a honra de estar no segundo encontro de um curso tão grande, tão bonito, tão importante de justiça restaurativa e cultura de paz, nesse início de segundo encontro, nesse primeiro horário, o nosso foco vai ser em discutir a questão da comunicação, olhando para a importância da comunicação nas relações interpessoais, né? E dentro da minha trajetória, acho que já ficou nítido, né, que a questão da psicologia, que a gente chama psicologia da saúde, seja no hospital, seja no domicílio, olhando para a questão da morte, do morrer, dos cuidados paliativos, isso é um dos pontos centrais do meu trabalho profissional. Mas onde é que a comunicação chega aí, né? Alguns anos atrás, aí, aproximadamente 10 anos atrás, eu estava fazendo residência no Instituto do Câncer e me chamava a atenção naquele contexto como é que em uma situação tão delicada como o diagnóstico de câncer, de uma doença, em alguns casos, que não tinha uma perspectiva de cura, como é que a comunicação era conduzida dentro daquele contexto. Desde então, aproximadamente aí nos últimos 10 anos, eu começo a pesquisar sobre essa temática da comunicação. Para isso, precisando entender sobre a comunicação de forma geral, sobre a comunicação interpessoal, e como olhar para essa comunicação que acontece em situações que a gente poderia nomear como situações de crise, situações que são especialmente desafiadoras, né? Seja um momento de necessidade de reorganização familiar para dar conta de cuidados de uma pessoa, seja quando há uma notícia de um diagnóstico de uma doença difícil, seja na informação de um óbito, seja quando surge, como foi, né, nesses anos aí que passaram, uma pandemia que muda a nossa vida, seja no contexto de sala de aula, também passando pela minha trajetória de docente, como é que a gente vai olhar para a comunicação nesses contextos aí, que seriam contextos de crise. E aí é dessa pesquisa que passou pela minha residência, passou pelo meu mestrado e continua nos meus temas aí de publicação de artigo, de capítulo até hoje, é a partir disso que eu venho aqui falar para vocês sobre a importância da comunicação nas relações interpessoais. Então, expliquei para vocês como é que essa temática chega na minha trajetória. Mas por que falar disso? Entendemos por que chegou em mim, né? Mas por que falar disso em um curso sobre justiça restaurativa e cultura de paz? Né? Qual é a necessidade da gente tirar uma aula para falar de comunicação? Não sei se isso é óbvio para todo mundo que está aqui, né? Não sei nem se vocês se fizeram essa pergunta quando viram que a gente ia falar sobre comunicação, mas eu acho sempre importante pensar por que é que a gente está estudando aquilo ali, né? Dá um sentido para o estudo desse conteúdo. E quando eu penso na importância de olhar para a comunicação aqui, eu penso que falar de justiça restaurativa e cultura de paz é, em essência, falar em uma proposta de mudança em como nós lidamos com conflitos, né? Então, a justiça restaurativa e ela como uma ferramenta, entre outros, em busca de uma cultura de paz, olha para como é que a gente pode mudar a maneira que a gente tem lidado com conflitos que acontecem na vida, no mundo, entre as pessoas, né? Pensando, então, como é que do conflito, que é uma ocasião que tende a gerar separação, ruptura, a gente pode trabalhar com fortalecimento de vínculos. Né? Como é que nessa mudança na lida com conflitos, a gente reconhece necessidades e responsabilidades das pessoas envolvidas? Como é que a gente vai, então, em busca de um compartilhamento dessa busca por soluções? Tudo isso é falar de justiça restaurativa, tudo isso é falar de cultura de paz e tudo isso passa pela comunicação interpessoal, porque eu não consigo fortalecer vínculos sem pensar em como as pessoas se comunicam, eu não consigo reconhecer os contextos e as diferentes necessidades envolvidas sem abrir aí, sem utilizar, lançar mão da comunicação, né? E esse compartilhamento de uma busca de solução, ele se dá no diálogo, né? Ele se dá no encontro. Então, é a partir daí que a gente vai entender que para chegar nessas temáticas, a gente vai ter que olhar também para a maneira como a gente se comunica. Né? E a gente chega, então,
aqui numa ideia que ela vem aí dos estudos de luto, que tem a ver com os estudos de perda, tá? Quando a gente fala de luto, a gente não fala só da perda por morte, mas por várias diferentes tipos de perda que nós atravessamos na vida. Nos estudos de luto, tem um autor chamado Colin Parks, que ele traz uma ideia muito interessante para a gente pensar a reação a perdas e a crises que acontecem na vida, que é o conceito de mundo presumido e de quebra do mundo presumido. O que é que esse autor vai dizer? Que todos nós, quando a gente vai caminhando na vida, vivendo dia a dia, a gente vai aprendendo a esperar algo da vida, esperar algo do mundo. Esperar que se eu fizer tal coisa, receberei determinada resposta, que as pessoas com quem eu lido se comportem de uma determinada maneira, que a minha rotina seja de uma determinada maneira, que a rotina da escola, do trabalho, siga de uma determinada maneira. Quando uma crise acontece, quando eu perco algo, quando algo se quebra, quando um conflito ocorre, quando há uma ruptura nesse mundo presumido, aquilo que eu esperava do mundo, de repente se quebra, né? A gente tem a sensação de que as coisas parecem que já não estão tão seguras e tão firmes quanto eu achava que era antes. Uma certa sensação de perder o chão embaixo dos pés, né? Então aquilo que eu esperava do mundo sofre uma ruptura. Essa situação tem a ver com o que a gente chama de crise, que é o que muda a expectativa que eu tenho do que a vida vai me trazer, do que o dia a dia vai me trazer. E quando há uma crise, então, eu sou exposta, eu sou exposto à dimensão da minha fragilidade humana, né? A vulnerabilidade, que faz parte da nossa história, faz parte da história de todos os seres humanos, né? Não somos super-heróis, somos seres humanos. Temos também essa dimensão de fragilidade, que em momentos de crise vem à tona, né? Vamos pensar aquilo que se viveu algumas semanas atrás, por exemplo, com a crise relacionada às ameaças de violência nas escolas e as situações em que saiu só do campo das ameaças, né? Vamos voltar um pouco mais, pensar na situação da pandemia, o quanto aquelas rupturas no que a gente esperava do mundo expuseram toda uma comunidade, cada pessoa individualmente, à sensação de fragilidade. Ao mesmo tempo, quando há uma crise, há sempre uma necessidade de abertura para o novo. Se algo muda no mundo, eu preciso também entender como eu vou lidar com isso. Quais as possibilidades de resposta que vão poder se construir aí. Nessa junção entre fragilidade, vulnerabilidade e abertura ao novo, vem uma proposta, quando eu falo da justiça restaurativa e da busca de uma cultura de paz, que passa pelo vínculo e pela cooperação. Porque quando a gente trabalha a partir do vínculo e da cooperação, a gente consegue fortalecer o sentimento de pertença, ou seja, dentro da pandemia, do primeiro lockdown atrás, né, onde estava todo mundo muito isolado nas suas casas, né, mas como é que as pessoas conseguiram se estruturar em torno de redes de apoio mútuo, mesmo à distância, fortalecendo o sentimento de pertença, dentro da crise que aconteceu nas escolas agora, dentro daquilo que eu vivo, por exemplo, acompanhando uma família que acabou de saber que a mãe daquela família está com um câncer sem uma possibilidade de cura. A partir do vínculo e cooperação entre essas pessoas, a gente fortalece o sentimento de pertença e, com isso, auxilia no resgate de uma sensação de controle e de autoeficácia, né? Consegue aí resgatar essa condição que a gente tem de aprender a lidar com o mundo, a encontrar respostas. E aí, para isso, a gente consegue unir forças e ir montando de novo o quebra-cabeça do mundo. Isso é um processo que está sempre acontecendo ao longo da vida, né? A gente vai estar sempre lidando com novas crises, novos conflitos, e quando nessas situações a gente consegue ter uma boa comunicação, uma boa relação de vínculos, a gente facilita a nossa condição de juntar ali não só os caquinhos que vieram antes, mas novas peças, novas respostas e novas soluções. Ok, Rebeca, preciso conversar, preciso colaborar, já entendi que trabalhando junto a gente vai mais longe, tudo isso a gente escuta muitas vezes, né, até ao longo da vida. Sei que não estou falando muita novidade. Mas
não entendi ainda o que é que você quer dizer com olhar para a comunicação, estudar a comunicação. Né? É aí que chega o que eu disse, que eu estava lá no hospital atendendo os pacientes e comecei a ter um certo incômodo em perceber que algo parecia que não estava acontecendo da melhor maneira. Né? A gente vai notando que há um grande problema na comunicação que acontece quando a gente tem a ilusão de que a comunicação está acontecendo. Tá cada um falando uma coisa, tá cada um colocando para fora o que quer colocar, e por fazer isso, todo mundo acha que está acontecendo uma comunicação. Não, mas fulano sabe disso, eu já disse, né? Eu já disse várias vezes, não é possível que a pessoa não saiba, né? Só que nem sempre acontece bem assim, né? Às vezes tem muita gente falando, isso não significa que a gente esteja realmente fazendo essa comunicação enquanto troca acontecer. Por outro lado, eu posso pegar essa mesma frase e dizer que o maior problema da comunicação é a ilusão de que ela não está acontecendo. Como assim? É achar que quando eu não falo, eu não comuniquei algo. É achar que, ah, não, mas fulano não sabe disso porque ninguém disse para ele, né? Não, os alunos na escola, eles não estão sabendo de toda a atenção que a direção tá com o dia tal que teve uma ameaça, porque ninguém disse para os alunos, né? Ou um filho achar que os pais não estão sabendo de conflitos que ele está vivendo porque ele não disse para os pais. Também não é bem assim. Então, se nem eu falar garante que está acontecendo a comunicação, e nem eu não falar significa que nada está sendo comunicado, eu começo a convidar vocês, né, com essas provocações, a gente repensar o que é que a gente entende por comunicação. Porque quando a gente pensa em comunicação, é muito comum a gente ficar aqui só no topo do iceberg. A gente olhar e pensar que a comunicação é só conteúdo, palavras, fatos, números, dados, né? E a gente entende que está comunicando ou não está comunicando pensando só no conteúdo do que está sendo dito ou não está sendo dito. Só que a comunicação não é só isso. Inclusive, isso é uma parte menor, apesar de ser a mais visível, a mais evidente. Mas a comunicação também envolve a nossa intenção, expectativas que a gente tem quando vai falar ou quando escuta, julgamentos que a gente faz, dizendo ou não dizendo, sentimentos que a gente tem naquele processo. E a gente transmite tudo isso a partir da nossa postura, a partir de movimentos, de microexpressões, ou seja, aquela mudança de olhar, aquela mexidinha na boca, a partir do tom e do timbre que a gente fala, até da maneira que a gente se veste, a gente também comunica aí, né? Então, olhando para a comunicação por essa perspectiva mais ampliada, pensando que ela envolve tudo isso, vamos pensar aqui algumas coisas que podem trazer dificuldades na comunicação e que podem nos trazer facilidades na comunicação, né? Pensar aí quais são caminhos que a gente tem para reconhecer a importância dessa comunicação nas relações interpessoais e utilizar-se da comunicação como um meio de autotransformação e transformação da maneira que a gente lida com esses conflitos. Vamos seguindo, né? Então, se a gente já entendeu que comunicação é mais ampla e não envolve só o conteúdo, eu vou trazer aqui dois exemplos, cada um num polo diferente, né? Um deles é aquilo que a gente nomeia como conspiração do silêncio, né? Ele parte da ideia que a gente já viu que é equivocada, que é de que não falar sobre algo faz com que aquilo não exista de alguma maneira. É o velho colocar a sujeira para baixo do tapete. Então, no contexto que eu estou, seja familiar, seja escolar, seja de trabalho, seja dentro do sistema judiciário, existe uma situação de crise para a qual não se tem ainda uma resposta, que gera desconforto, que atinge todo mundo que está ali, mas não se fala sobre isso, né? Na minha prática, acompanhando, por exemplo, pessoas em fim de vida, é muito comum que a gente ainda tenha a ideia de, ah, não vamos falar sobre isso porque é uma coisa ruim, né? Não vamos falar sobre a morte porque a morte é triste. Como se ao não falar sobre uma insegurança, um medo, um crime, por exemplo, que possa ter acontecido, uma situação de conflito entre pessoas, ao não tocar naquele assunto,
como se a gente achasse que o assunto não vai vir à tona, né? Aqui estão até dizendo, né, que a gente não pode esquecer que caras e bocas também são comunicação. Sim, caras, bocas, toda a expressão corporal, né? E aí, quando a gente tem o que a gente chama conspiração de silêncio, a gente pode dizer que é aquela situação em que o silêncio faz barulho, né? Eu tenho algo que todo mundo sabe que está acontecendo, que atinge todo mundo, mas que a gente evita falar e aquele silêncio ele é ensurdecedor. Não falar, não abrir um campo de comunicação, não abrir um campo de troca, às vezes coloca a coisa em ainda mais evidência, porque ela vai falar de alguma forma, ela vai vir à tona de alguma forma, do que se a gente abrisse um espaço para lidar com essa questão. Eu sei que aqui nos acompanhando tem muitos educadores, né? Quantas vezes a gente não vê em crianças, adolescentes ou mesmo adultos, né, que começam a apresentar um comportamento conflituoso e às vezes a gente não consegue, por diferentes motivos, falta de suporte, falta de ferramenta, sobrecarga de trabalho, né? E a gente está aqui tentando pensar como é que a gente dá essas ferramentas. A gente não olha para aquilo e enquanto não olha, a coisa cresce. Como se ela fosse crescendo nesse barulho, no silêncio, até ser ouvida. Por outro lado, a gente tem um outro polo, que é o polo da comunicação conflituosa. Então, no lado da conspiração do silêncio, eu tenho aquela situação em que há uma crise e a gente não quer falar da crise, né? Só que não falar não resolve. Só que na outra ponta, eu tenho a comunicação conflituosa, que é aquela situação em que falar só gera mais ruído, né? Em que parece que cada um está falando mais alto e mais alto, querendo impor o que pensa, querendo impor sua perspectiva, querendo ser ouvido, só que ninguém se escuta. Olha que coisa interessante, né? Se por um lado a gente tem uma situação que nem ninguém fala, mas que não resolve, por outro lado a gente também vê situações em que todo mundo fala, mas também não resolve. E também ninguém se escuta. O que é que a gente consegue construir entre esses dois polos? O que é que a gente pode propor entre essas duas pontas? Aqui, o Galeano, ele traz um trecho que eu acho assim uma pérola preciosa para a gente entender a fineza que existe entre os dois polos, do calar e do falar, do gritar de qualquer jeito, que ele diz que quando é verdadeira, quando nasce da necessidade de dizer, a voz humana não encontra quem a detenha. Se lhe negam a boca, ela fala pelas mãos, ou pelos olhos, ou pelos poros, ou por onde for. Porque todos temos algo a dizer aos outros, alguma coisa, alguma palavra que merece ser celebrada ou perdoada pelos demais. Então, ele nos mostra aqui, o Eduardo Galeano, que a gente vai poder, mantendo essa concepção mais ampliada de comunicação, abrir espaços para ouvir essa necessidade de falar, para reconhecer a nossa necessidade de ouvir, né? E que a partir da abertura para esse espaço de diálogo, que a gente consegue construir relações humanas que reconheçam o outro, que nos permitam buscar essas soluções compartilhadas, né? Então, não falar não evita que algo seja comunicado. Por outro lado, a comunicação pode mediar, ou seja, ela pode transformar a forma como a gente lida com as questões. O como nós comunicamos faz diferença, né? E aí eu trago aqui então para vocês alguns conceitos gerais da comunicação, né? A gente já viu lá atrás que comunicação não é só conteúdo, né? Apesar de que muitas vezes a gente lida como se fosse, ou seja, a gente lida como se comunicação fosse. Eu tenho uma caixinha aqui, um conteúdo que eu estou vendo se eu vou ou não entregar esse conteúdo para outra pessoa, né? Ah, eu quero dizer tal coisa, que é minha caixinha, e eu estou decidindo se eu vou ou não vou entregar essa caixinha para o fulano. Isso aí, essa linhazinha, ela já nos permite reconhecer algumas figuras importantes da comunicação. Eu tenho o conteúdo, mas eu tenho também o emissor, que é aquele que emite o conteúdo, e eu tenho o receptor. A comunicação não é só o conteúdo, ela é as pessoas envolvidas, né? Só que lá no início, no primórdio dos estudos sobre comunicação,
já se viu que não dá para pensar a comunicação só como algo que vai do emissor para o receptor, né? A comunicação não é só esse pacotinho. A comunicação é uma relação de troca, de alguma forma. Agora, se eu trago isso para as relações interpessoais, na escola, nas famílias, nos hospitais, no sistema jurídico, eu vou reconhecer que na comunicação existem duas pessoas, cada pessoa com uma história, com uma cultura, com uma expectativa, com uma necessidade, e que essas duas pessoas, no processo comunicacional, ou seja, eu começo a falar de comunicação como um processo, elas vão alternar quem é emissor e quem é receptor, né? Ou seja, eu falo, o outro escuta, o outro fala, eu escuto. A comunicação não é só uma linha daqui para lá ou de lá para cá. Ela é um processo de troca, né? Ela é uma troca entre aquilo que a gente diz, mas entre tudo aquilo que a gente traz junto com aquilo que a gente diz, que é com aquilo que a gente escuta. Só que isso vai ficar um pouquinho mais complexo ainda, porque essa troca não acontece só entre duas pessoas, mesmo quando eu estou numa conversa dentro de uma sala, só eu e mais uma pessoa. Eu, Rebeca, sou psicoterapeuta, psicóloga, psicoterapeuta, atendo também em consultório. Quando eu estou atendendo no consultório, se for um atendimento individual, dentro daquela sala só tem eu e mais uma pessoa. Ainda assim, essa troca que acontece, essa comunicação que acontece, ela é atravessada pelo que a gente chama de mediadores, que podem ser a cultura, a linguagem que a gente usa, as palavras, o contexto que a gente está. Então, o ambiente do consultório, ele é um mediador da comunicação. O ambiente da escola é um mediador da comunicação. Se essa comunicação, ela acontece no ambiente jurídico, isso também é um mediador, né? A gente tem, inclusive, pessoas que têm esse título, que exercem essa função de mediadores, né? Não são só essas pessoas que fazem a mediação, né? Todo o contexto também faz. Mas quando a gente traz essas pessoas, traz esse reconhecimento, é justamente entendendo que a gente vai ter vários fatores que influenciam na maneira como aquele diálogo acontece, como aquela troca acontece. Rebeca, qual a consequência prática disso, né? Traz isso para uma coisa mais palpável. Significa que a gente pensar nos termos que a gente usa para falar faz diferença, no ambiente que a gente usa para falar faz diferença, em quem mais vai estar no contexto, no entorno daquela conversa. Então, dentro de uma situação de conflito na escola, quem são as pessoas mais diretamente envolvidas no conflito? Quando a gente vai abordar esse tema, quem é que está ali no espaço ouvindo, né? Como é que eu posso usar o melhor espaço, a melhor linguagem e o melhor envolvimento das pessoas para facilitar que essa troca aconteça de uma maneira propícia, né? Então, a gente começa a entender que para saber como falar, para saber o que falar e para saber quando falar, a gente precisa saber escutar. E aí é muito interessante, porque quando eu dou aula sobre comunicação, né, aqui é um contexto em que eu estou falando de comunicação em sentido mais amplo, eu muitas vezes falo sobre isso para profissionais de saúde, então falando da comunicação técnica ali realizada pelo profissional de saúde, falo para professores. E aí, quando a gente vai para uma aula de comunicação, é muito comum que as pessoas que vão assistir a aula tenham uma expectativa de que elas vão aprender a falar. Então, eu vou para a aula de comunicação para aprender como é que eu falo, né? E eu gosto de dizer, bom, a gente até pode aprender algumas maneiras melhores de falar. Isso é bom, isso faz parte. Mas a primeira coisa que é importante é a gente entender a centralidade de ouvir para uma boa comunicação, né? Então, se quem está aqui nessa aula de hoje, sair dessa aula de hoje, reconhecendo que a comunicação, ela é fundamental nas relações humanas, ela é composta por mais do que só o conteúdo das palavras, né? Então, a pessoa começa a ampliar o olhar para o que está nessa comunicação, a pensar como se comunica para propiciar uma boa troca e a ter uma atenção e colocar um foco na escuta. Se vocês saírem daqui com isso bem gravado hoje, eu, como professora, estou feliz, né? Tem outras coisas que a gente falou, mas isso aí, olha, é um centro. E para vocês terem uma ideia, existe no campo da saúde o que a gente chama de protocolos de comunicação.
São passo a passos que simplificam o processo de comunicação para facilitar que os profissionais de saúde saibam conduzir melhor essa comunicação de um diagnóstico, de uma orientação, de uma informação sobre uma condição de saúde. Existe um protocolo chamado SPIKES. Ele é o protocolo mais utilizado no mundo para comunicação de más notícias, né? Então, se vocês forem pesquisar, né, assim, nas diferentes bases de dados científicas sobre protocolo para dar um diagnóstico de câncer, para dizer que uma pessoa está com uma doença e a gente não tem uma proposta de tratamento que resolva a doença, né? O protocolo que vocês vão encontrar, mais utilizado, mais recomendado no mundo, é esse chamado SPIKES. Ele é um protocolo em 6 passos. Para vocês terem ideia de como escutar é central, nos 6 passos do SPIKES, só no quarto passo, ou seja, eu passei da metade, só no quarto passo que o profissional vai começar a dizer informações sobre aquele diagnóstico, orientação ou prognóstico. Ou seja, mais da metade do processo já aconteceu. E aí, o profissional nem começou a dizer as informações. Ele estava preparando o ambiente, conhecendo a pessoa, as expectativas que a pessoa traz, o que é que ela já está sabendo. Porque a partir do conhecimento de tudo isso, que aquilo que vai ser dito tem como ser dito em sintonia com a pessoa que está ali, né? Então, para escutar, eu digo que um ponto central que a gente tem que ter, né, uma chave que eu dou aqui para vocês é ter o diálogo como objetivo. Falar em ter o diálogo como objetivo é ressaltar um óbvio que não é óbvio. Porque muitas vezes, quando a gente vai falar, a gente pode se fazer uma pergunta, né? Eu estou falando aqui para ser ouvido? Né? Eu estou observando se a forma de eu me colocar facilita que aquela pessoa possa me ouvir, né? Porque às vezes, quando a gente tem mesmo o diálogo como objetivo, a gente até pode ter um primeiro impulso de falar de uma determinada maneira. E aí a gente para e pensa, mas se eu falar agora desse jeito, talvez a outra pessoa não esteja em condição de me ouvir, né? Quem aqui tá me ouvindo, né? Tá me acompanhando e tem filho pequeno, provavelmente vai conseguir observar isso, né? Aquele momento que às vezes a pessoa já tá ali por todas as cobranças, as dificuldades, estresse do dia a dia, o pai ou a mãe já tá por aqui e aí tem vontade de dar uma orientação assim de uma maneira bem colocando para fora toda a irritação que está presente, né? Numa sala de aula, isso também é uma coisa que está sujeita a acontecer de vez em quando. Só que se a gente observar essas situações, às vezes, naquela hora, com aquela emoção, com outra pessoa do outro lado que já está cansada, irritada e tudo, será que o meu aluno, o meu filho, o meu colega de trabalho, o meu esposo, a minha esposa, os meus pais, será que naquele ambiente, daquela forma, eu vou facilitar que a pessoa me escute? Né? Então, uma chave aí, vamos ter o diálogo como objetivo? Vamos observar se a maneira que eu vou falar, ela facilita que eu seja ouvido? Só que isso precisa ser complementado com outra coisa, que é, será que a maneira que eu escuto facilita que o outro fale o que ele precisa? Porque para o diálogo acontecer, lembra que a gente já viu que é uma troca, né? Um diálogo, a gente fala e escuta, o outro nos escuta e o outro fala. Então, eu estou observando se a maneira que eu me coloco para ouvir facilita que esse outro possa falar o que ele precisa. A gente está fazendo isso numa ambiência adequada, né? E uma ambiência adequada não quer dizer necessariamente uma poltrona confortável. Se tiver uma poltrona confortável, ótimo, né? Mas dentro do ambiente que eu estou, como é que eu posso organizar, buscar um espaço mais tranquilo, às vezes um pouco mais privativo, com o conforto que seja possível, né? Como é que dentro do ambiente que existe, eu crio uma ambiência o mais acolhedora possível para que a gente possa buscar uma comunicação com as defesas um pouquinho mais baixas, né? Para que a gente não esteja naquele ambiente que coloca todo mundo já em uma condição de alerta, já em uma condição como se estivesse sendo atacado. Eu estou manejando o tempo que eu tenho, né? Eu estou vendo se eu consigo ou reservar um tempo bom para aquela conversa que precisa desse tempo, ou se eu não tenho muito tempo,
Eu estou atenta a isso, né? Eu tenho aqui, eu preciso aproveitar que os pais desse aluno vieram aqui no fim da escola e talvez agora eles não possam falar muito comigo, mas eu preciso usar esse tempinho pequeno para dar uma dimensão de que a gente precisa talvez começar um processo de diálogo sobre um determinado tema, né? Então, ok, eu tenho pouco tempo, mas dentro desse pouco tempo eu consigo ouvir a pessoa, criar um vínculo para dizer o que é possível naquele pouco tempo. E aí, já pensar com essa pessoa, quando é que a gente consegue conversar com mais calma, né? Eu estou buscando manter a percepção ampliada em relação à comunicação, que a gente já falou aqui, ou seja, estar tá atenta a como é que a pessoa se coloca, né? Quando eu falo, qual é o impacto que aquilo tem na pessoa? Eu estou observando quem está conversando comigo, né? Eu estou buscando me perceber neste processo, né? Olhar para mim, para como é que eu estou, como é que eu estou me sentindo, o que é que eu estou transmitindo disso que eu estou sentindo na minha fala, né? E aí a gente chega aqui na ideia de escuta compassiva do Marshall Rosenberg, né, um autor muito conhecido pelo livro Comunicação Não Violenta, né? Eu optei nessa aula, até pensei se eu trazia aí já os passos que o Marshall Rosenberg traz quando ele fala de comunicação não violenta, mas semana que vem vocês estão com aula prevista aí para falar especificamente sobre CNV, né, comunicação não violenta. Então, eu optei por nessa aula de hoje a gente abordar a comunicação de forma geral, olhar para a importância dela e algumas chaves que a gente pode ter para se colocar de uma maneira propícia à comunicação, e já deixo aqui no finzinho da aula esse link com a comunicação não violenta, que vocês vão voltar, porque ela é uma continuidade daquilo que a gente está trabalhando hoje, tá? Então, quando o Marshall Rosenberg fala da escuta compassiva, que é um elemento central da comunicação não violenta, ele vai dizer que a gente precisa começar entrando em contato consigo mesmo e analisando os nossos próprios pensamentos e sentimentos, né? A partir disso aí, a gente faz um certo exercício que a gente vai colocar aqui como libertar a mente de todo o conteúdo. Não significa que a gente vai chegar no nirvana, né, do yoga, mas é eu entendi o que é que eu trago como pensamento, como sentimento, como expectativa. Agora vamos respirar um pouquinho nisso aí, tentar deixar isso aqui no canto, reconhecendo isso, mas ir para a troca, para a escuta do outro, aberto ao que é que o outro tem para me dizer. Eu já entendi o que é que eu estou trazendo, então agora vamos ver o que é que o outro tem para me dizer, né? A partir disso, então, eu vou para uma escuta ativa do outro, acolhendo o que é que ele me traz, reconhecendo a profundidade, não só aquela superfície do conteúdo, né? Mas a profundidade daquele iceberg. Tentando não colocar o julgamento antes da pessoa, em um movimento de aceitar aquele ser humano que está ali. Quando a gente fala de aceitação incondicional, isso é um conceito da psicologia que a gente não vai ter tempo de aprofundar aqui. Não significa achar bom, bater palmas, dizer que é certo tudo que o outro faz. Não, tá? Não é disso que a gente está falando. Mas a gente está falando de acolher o ser humano que está naquela troca, tentando reconhecer a perspectiva que ele traz daquela situação, né? Para que, de novo, voltando lá para o começo, a gente possa pensar no modelo de justiça, a gente que busca a construção de paz a partir do fortalecimento de vínculos. Então, escutar compassivamente é um ato de presença, é um ato de cuidado, é um ato de validação, conexão e respeito. Para concluir a minha fala aqui, dentro do tempo, né? Eu tentei realmente não ultrapassar o tempo, para não ultrapassar a aula da professora Thelma, e a gente tem o tempinho aí que me pediram de 10 a 15 minutos, vai ficar 10, mas 10 minutos para três perguntinhas. Eu termino com essa fala do Rubem Alves, que, junto com a do Galeno, nos dá uma outra chave aqui, né? Então, o ato de ouvir, ele exige humildade de quem ouve. E a humildade está nisso. Saber, não com a cabeça, mas com o coração. Saber mesmo, né? Saber de cor. Que é possível que o outro veja mundos que nós não vemos. Eu diria que, na minha prática, enquanto psicóloga e professora, eu sinto que esse é um dos maiores privilégios que a psicologia me dá. É estar num lugar que me propicia ouvir as pessoas. Porque quando eu escuto as pessoas, eu entendo que o mundo pode ser visto e vivido de tantas formas, que na minha própria vida, só na minha vida,
eu não teria condição de conhecer todas essas formas, né? Então, saber com o coração que é só quando eu escuto o outro que eu tenho condição de conhecer um pouco do mundo daquela pessoa. E aí a gente, colocando esses mundos em diálogo, consegue, então, construir respostas, construir soluções novas para o nosso mundo compartilhado. Tá? Deixo aqui, ainda na tela, para quem quiser pegar meu contato, dois contatos profissionais, de e-mail e meu Instagram profissional. Tá? E acho que a gente tem tempo aqui para pelo menos duas perguntinhas, talvez três. Eu vi que algumas foram sendo feitas, né, aqui durante a fala. Não dá para acompanhar tudo. Então, quem fez pergunta mais para trás, se quiser colocar de novo, a gente vê o que é que dá para responder. Tá bom? Pô, coisa boa é ouvir a Rebeca, né, não, gente? A gente passaria a tarde todinha, Rebeca, lhe escutando, lhe ouvindo. E, assim, eu estava acompanhando aqui o chat, muitos elogios, muitas participações valiosas. E, assim, só para concluir a sua fala, para passar para a professora Thelma, muitos trouxeram, a Antônia Romanivoski, né, disse assim, então é necessário também ter o discurso para a segurança pública, e ela traz também os policiais. Se os policiais poderiam estar participando também, ou serem ofertados também, o curso sobre comunicação, sobre a fala de dores, né, interagir sobre essas relações também com relação ao equipamento da segurança pública, né, Jaci fala da verdade, que é bom ministrar palavras, né, falas e escutas. A Aline Mioto, falaste bastante de conexão, energia, né, a questão dos vínculos e olhar para si mesmo, como Rubem Alves traz, e que se reprimir esse sentimento causa adoecimentos. Então, a necessidade da escuta e de fala propriamente ativa e atenciosa na forma de, também como processo de cura. E aí vieram muitos que falaram com o Pedro, né, a questão do silêncio, que muitas vezes grita, o preço é caro e somativo. E tem algumas perguntas, assim, vamos deixar para o final, junto com a Thelma, para a gente também trazer esse olhar, mas muito construtiva a sua fala, Rebeca. Eu diria, novamente, a gente faria, né, ter a extensão mais da tarde para lhe escutar. Muitos elogios do Brasil todo participando. Já são mais de 18 mil inscritos no curso. E aí, gente, atenção para quem está nas dúvidas de certificação, de inscrição. É interessante que vocês se inscrevam. Logo abaixo do link inscrever tem mostrar mais, que é a descrição do vídeo. E aí, quando você clica no mostrar mais, vem todos os detalhes de como você faz a inscrição, de como você consegue certificado, né? Nós temos a inscrição e certificado por aula, mas aí vai a escolha, né, de cada cursista. Logo após, tem os telefones, assim, os nomes completos dos palestrantes, para vocês também poderem procurar como os dados, né, como a Rebeca colocou, até também vai estar disponível. O material da palestra vai ser logo em breve, né, nesse mesmo local dos links. E aí você pode também fazer a inscrição ou das aulas e fazer o registro de frequência, como também a emissão do certificado, e tem os passos para vocês seguirem, e a inscrição do curso total, que equivale a 30 horas aulas. Todas as informações estão na descrição do vídeo, tá? Então, vocês podem se inscrever para o curso todo ou por cada aula, tá ok? Muito grata aí pela participação de vocês, e vamos voltar aqui para chamar Thelma Vinha. Thelma, gratidão mais uma vez por aceitar o nosso convite, agenda repleta de informações, as pessoas procurando para você dar palestras, contribuir com o seu saber, e que bom que estamos aqui hoje, né? E vamos ter outros futuros encontros, né, a mais também, para estar participando dessa sua troca também de vivência, né? E aqui apresentando a professora Thelma Vinha, é doutora em educação, professora da Faculdade de Educação da UNIP, na Unicamp, coordenadora do Grupo de Estudos Ética, Diversidade e Democracia na Escola Pública do Instituto de Estudos Avançados da Unicamp, e coordenadora associada do Grupo de Estudos e Pesquisa em Educação Moral do GEMPEN, da Unipesp e Unicamp.
Thelma Vinha vai dar continuidade na apresentação sobre a temática de comunicação no processo de autotransformação, os problemas de convivência na escola e desenvolvimento socioemocional e moral. E com muita boa tarde, Thelma. Seja bem-vinda. O palco é seu, virtual, e pode iniciar. Muito grata. Boa tarde a todas as pessoas aqui presentes, mesmo aquelas outras pessoas que assistirão em outros momentos. Queria dizer que participar desse curso, ter o convite da Lilian, da Cristiane, sempre muito generosas, para mim é uma alegria imensa. Então, é com muita satisfação que eu vou compartilhar alguns estudos que nós temos desenvolvido na Unicamp sobre a questão dos problemas de convivência. Queria dizer também da minha alegria de compartilhar esse momento com a Rebeca, e a fala dela, apesar de parecer suave, né, assim, o jeito que ela fala, ela é muito densa e muito transformadora, dá vontade de ouvir horas mesmo a fala que ela está trazendo. E se tem algo que modificou a qualidade das minhas relações, foi justamente os estudos sobre comunicação. Então, ela mexe num ponto nevrálgico, num ponto fundamental. O tema hoje é sobre problemas de convivência. Estou há mais de 20 anos trabalhando com as questões da convivência na escola. Os nossos grupos de pesquisa, eles focam muito essa questão do planejamento, da aprendizagem, da convivência como uma maneira de desenvolver competências, de formar pessoas mais éticas. Só que não dá para a gente estudar convivência em escola sem falar dos problemas de convivência, né? E o lugar que eu vou falar hoje com vocês é da área da psicologia da educação. Esse é o meu lugar de fala, né? Só que, por outro lado também, os problemas de convivência, eles são muito amplos. Eu vou mostrar para vocês condutas perturbadoras, condutas violentas, e dentro das condutas violentas, você tem várias dimensões também a serem abordadas. E considerando tudo o que aconteceu com relação às violências, aos ataques nas escolas, inclusive a cidade de vocês foi afetada, a cidade de vocês, a cidade de Sobral foi afetada, né? Porque aqui tem gente do Brasil inteiro, como a Lilian bem colocou. A gente vai escolher hoje focar num tipo de violência mais expressiva, que é essa violência extrema e possibilidade de intervenção. Acontece que falar sobre isso não dá para falar de uma maneira light. Então, é um tema pesado, é um tema difícil, mas é necessário conhecimento sobre isso, porque muitas das propostas de intervenção que estão sendo feitas, elas tratam como se fossem violências na escola sem compreender a especificidade desse fenômeno. Então, eu vou começar uma apresentação, e nessa apresentação vocês vão ver que tem prints de tela, de post de alunos, de estudantes, de jovens. Esses perfis não existem mais, eles fazem parte da análise documental da pesquisa que a gente realizou, e mesmo os diálogos que, as propostas, as questões que serão apresentadas, elas são válidas para qualquer escola, assim, de uma maneira geral, não especificamente para uma ou para outra. Eu vou compartilhar com vocês a tela e queria dizer assim que esse material depois vocês podem receber, vocês podem ter acesso, então não se preocupem com isso, que ele é público, então ele vai ser compartilhado, né? Tá bom? Bom, aqui. Eu queria começar mostrando para vocês que nós temos vários problemas de convivência na escola. Existem manifestações que perturbam, por exemplo, que atrapalham, mas não são consideradas violentas, como incivilidade, indisciplina, transgressão. E nós temos também manifestações violentas, como violência dura, assédio, bullying, né? Racismo dentro da escola. Só que, quando a gente fala focando somente violências, tirando as condutas perturbadoras, nós temos vários tipos de violências. A gente tem violência, por exemplo, que ocorre na escola, como é o bullying, como eu falei para vocês, como é o assédio, como é o racismo. A gente também tem violência que é da própria escola, por exemplo, a violência estrutural,
regras arbitrárias, punições injustas, né? Então, isso é uma violência estrutural, uma violência da escola. Mas a gente tem um tipo de violência, que é o que eu vou abordar aqui hoje, que são uma violência que invade a escola, uma violência que é de fora da escola e vem para a escola. Por exemplo, esses ataques de violência extrema que acontecem, que aconteceram em algumas escolas. Bom, quando a gente está falando sobre ataques de violências na escola, o nosso grupo, parte do nosso grupo atuou, após o ataque de Suzano, na força-tarefa que lidou com o que aconteceu. Nós também atuamos, a convite da Secretaria da Educação, nós estivemos junto com a força-tarefa, da escola em Aracruz, que foi atacada. Foram duas escolas em Aracruz, o mesmo jovem, o mesmo autor, ele ataca uma escola estadual e em seguida ele vai numa escola particular e quatro pessoas morrem, né? Três profissionais de educação e um estudante. E quando a gente vive isso, e alguns aqui viveram isso, ou foi afetado por isso, a gente percebe muito o grau, por isso que é chamado violência extrema, o grau, como isso afeta aquela comunidade, sabe? Só que existe uma diferença entre um ataque em escola e um terminal de ônibus, por exemplo. Todos são muito graves, mas a escola é onde a gente se relaciona. Aquilo faz parte da nossa identidade. Os alunos pertencem àquela escola, nós, professores, pertencemos àquela escola, a família. Então, quando você ataca uma escola, você está atacando a identidade daquelas pessoas. Então, você afeta toda aquela comunidade, a comunidade de entorno e todas as escolas. Então, quando você ataca uma escola, todas as escolas são atingidas. É diferente de um terminal de ônibus, que as pessoas não se conhecem. No outro dia, elas não têm que se relacionar. Voltar para uma escola depois de um ataque é uma coisa muito difícil. Reconstruir isso é muito difícil. Tanto que a questão da identidade é muito forte, que uma professora, aquela coordenadora, quando a escola Tomás, em São Paulo, foi atacada e uma professora morreu, quando ela tira, eles seguram, né, o autor do ataque, quando ela tira a máscara dele, a coordenadora tira, ela disse assim: eu precisava tirar porque na minha cabeça não era possível ser um aluno nosso. Então, esse é um dos grandes desafios, como um aluno nosso é capaz de fazer isso, né? E só que isso tem, essa violência extrema, ela tem grandes efeitos. Um dos efeitos, assim, tem efeitos imediatos, efeito a médio, efeito a longo prazo. Então, traumas individuais e coletivos, adoecimento, aumento de transtorno mental com o tempo, você tem estresse pós-traumático. Então, é algo que nós jamais podemos admitir que naturalize o que ocorra no nosso país. Então, nós vamos ter que nos unir sempre para lutar contra isso. Nós mapeamos os ataques de violência extrema em escola, na Unicamp, na Unesp, né, no nosso grupo de pesquisa. E o que que nós encontramos, né? Nós pesquisamos ataques cometidos por estudantes e ex-estudantes, que a maior parte é assim. Não vai, aqui não entra, por exemplo, o ataque de Blumenau, que foi cometido por um adulto, por outra pessoa externa à escola. A pesquisa envolveu os ataques violentos, assim, de tentativa contra a vida. Então, ou seja, esses jovens, ele planeja entrar na escola para, de fato, ferir, para, de fato, matar alguém, mesmo que não resulte morte e ferimento. Então, são ataques planejados. O nosso objetivo no estudo era dizer, mas por que escola? Qual o sentido? Qual o significado da escola? E, para vocês terem uma ideia desse mapeamento, o primeiro caso na Bahia ocorre em 2002, é o primeiro caso de ataque violento em escola no Brasil. E se nós analisarmos até o final de março de 2023, ou seja, em 21 anos desde o primeiro ataque, nós identificamos 22 ataques. Desses 22 ataques, eles ocorreram em 23 escolas, porque Aracruz foram duas escolas, né? São 10 escolas estaduais, 9 escolas municipais e 4 escolas particulares que foram atacadas. E nesses ataques, perderam a vida 35 pessoas, 24 estudantes, 4 professoras, uma coordenadora, uma inspetora
e cinco atiradores. No Brasil, ninguém morreu assassinado ou morto pela polícia, né? Na verdade, sempre que houve morte desses autores, foi por suicídio, ou mesmo quando ele atira no parceiro e depois ele se suicida, tá? Bom, não consta aqui, isso é importante, aqueles ataques que foram desbaratados antes de ocorrerem, e nem tampouco, desculpe, e nem tampouco quando tem uma briga e o menino tira um estilete, porque aí não é um ataque planejado, né? Bom, observem a linha do tempo, eu queria que vocês observassem a diferença entre os anos e observe o que vai acontecer no final, no segundo semestre de 2022. Nós tivemos o ataque de Realengo, que foi um marco, né, e o ataque de Suzano em 2019, mas em 2002, nós tivemos, a partir de março, de agosto de 2022 até março de 2023, um aumento enorme nos ataques. Então, se nós tivermos 21 ataques, 22 ataques em 21 anos, em 9 meses nós tivemos 9 ataques consumados que realmente ocorreram na escola, inclusive um em Sobral. E isso demonstra um aumento muito grande na quantidade de ataques em escola. Quando nós tivemos em Aracruz, em dezembro, né, nós fomos para lá em dezembro, conversando com os profissionais, com os gestores da escola, nós não tínhamos ainda o dado desse ano, que surpreendeu todo mundo, mas nós dizemos o aumento tem aumentado muito, tudo indica que vai acontecer de novo, a gente só não sabe aonde, né? E isso é muito importante, a gente tentar entender por que que isso aconteceu, tá? O que que nós fizemos? Nós mapeamos todas as escolas atacadas, IDEB, ocorrência de violência, infraestrutura, e, gente, não tem nada que indique por que nessa escola e não em outra. Não tem nada que determine que, de alguma maneira, aquela escola era possível acontecer. Ou seja, pode acontecer em qualquer escola. Além disso, nós levantamos os autores dos ataques. E por que que isso é importante, o perfil dos autores? Porque qualquer proposta de intervenção nesse tipo de violência extrema, ela tem que ser coerente com as características do fenômeno. E vejam, eles têm um perfil muito peculiar. Todos os autores são jovens. O mais novo tinha 10 anos, o mais velho 25 anos, que era um ex-aluno. Todos eles são homens, todos são brancos, todos não, quase a maioria, né? Todos, pera lá, quase todos eram brancos, com exceção de Realengo, que era pardo. Eles têm gosto pela violência, culto às armas, e eles também buscam muito ser valor, ou seja, serem reconhecidos para um determinado público. Vocês vão ver qual público que eles buscam ser reconhecidos. Esses meninos não eram os populares da escola. Eles têm relações sociais muito mais restritas, geralmente díades, é com um amigo, às vezes com dois. Eles se relacionam mais pela internet. Eles têm concepções e valores, que eu vou explorar um pouco mais, opressores, como misoginia, homofobia, racismo, supremacia branca. Então, eu retomo isso com vocês daqui a pouquinho. Eles também têm indícios, de transtornos mentais variados. Então, esses transtornos nem sempre são diagnosticados, na verdade, a maioria das vezes, ou tratados. Mas eu queria que a gente tomasse muito cuidado para não estigmatizar, porque o problema não está no transtorno mental. Muitos de nós temos, e mesmo a gente convive com pessoas que têm, e nem por isso essas pessoas atacam escolas. É que você associa a causa determinante que é decorrente de uma leitura racista, homofóbica, misógina do mundo. Tem outro dado fundamental, é que esses meninos não têm perspectiva de futuro, eles não têm propósito de vida, eles não têm plano para o futuro. E alguns deles abandonaram a escola é sempre fator de proteção. Vocês têm aqui do meu lado um codinome Tausi, né? É uma postagem no Twitter, aqui no começo de abril. Essa postagem, eles usam muito o nome Tausi, porque Tausi é o nome, o sobrenome do autor do ataque de Suzano, Guilherme Tausi. E aqui mostra bem mais ou menos como eles são jovens, são brancos, e aqui ele diz: esperei muito por esse dia, será lendário, me aguardem hoje.
Um outro dado importante é que, ao contrário do que as pessoas pensam, o nível socioeconômico dessas escolas, ele não é baixo. Vejam, nós temos, mapeando o nível socioeconômico das famílias, dos estudantes dessas escolas atacadas, geralmente são escolas de uma região de classe média. Elas não são escolas em regiões vulneráveis. Então, quando às vezes fala assim, não, nós vamos agora colocar polícia tal nas comunidades, nos territórios mais vulneráveis, se for para esse tipo de ataque, ele não tem êxito, né? Além do planejamento, eu queria trazer também outras características importantes que a gente tem que considerar. A primeira é que para todos os estudantes, todos esses autores, a escola foi palco de sofrimento. Ou seja, eles foram vítimas de bullying, eles foram excluídos, eles foram castigados, humilhados. Então, sem exceção, eles têm o um sentimento negativo da escola. Além disso, esses adolescentes, eles são usuários de uma subcultura extremista, principalmente nos últimos anos, depois de 2010, por exemplo. Esses meninos, eles articulam e interagem com o que é chamado comunidades mórbidas, que são chãs, são fóruns online de incentivo à violência e de incentivo à misoginia. Um exemplo é a Dark Deep Web, né? Então, mas isso foi há alguns anos. Há alguns anos, então, se eles queriam entrar nessas chãs, esses fóruns online, eles precisavam instalar um navegador próprio, que é o Tor. Essa plataforma, você precisa de ter um endereço para poder navegar na internet profunda. Ou seja, não é algo fácil. Mas nos últimos anos, essas comunidades mórbidas, esses fóruns, eles estão na superfície da internet. Facilmente nós encontramos no Instagram, TikTok, WhatsApp, Telegram, Twitter, Discord. Essas plataformas, elas ensinam massacres, elas incentivam violência, como eu vou mostrar para vocês. Nessas plataformas, nessas que eu falei para vocês, nessas redes sociais, esses meninos que já têm um ressentimento, que já têm raiva, um discurso de ódio, eles são imersos num ambiente que potencializa. Vejam isso. A misoginia é algo muito comum entre eles, então, que é justamente o ódio da mulher. É uma ideia de que o homem é naturalmente superior e o feminismo, por exemplo, vem para estragar as mulheres. Esses meninos, eles muitas vezes são incéus, né, os celibatários involuntários, eles querem muito ficar com as meninas, mas as meninas às vezes ficam com outros meninos e eles têm verdadeiro ódio, por exemplo, dos normes, que são aqueles meninos que ficam com as meninas. Então vejam esse exemplo: ódio contra mulheres bonitas, ódio contra meninas bonitas. Minhas vítimas preferidas são as garotas bonitas. E vejam uma outra postagem de um outro Talce que diz assim: estou aflito, estou cansado, estou angustiado, estou cheio de ódio. Meus pensamentos só me dominando e me matando aos poucos por dentro. O Twitter, como toda rede social, plataformas, eles têm muita coisa boa, tem aspectos altamente positivos, mas você tem uma porcentagem de comunidades, de perfis abertos para qualquer criança, para qualquer jovem, que, como eu falei para vocês, incentivam massacres. Vejam essa postagem de 5 de fevereiro, aqui é um vídeo do atirador de Suzano, isso é replicado várias vezes, o de Aracruz também, o de Columbine, e ele diz assim: o bullying acaba quando o tiro começa. Eles veem muito esses autores como aqueles assim que reagem contra a opressão, sabe? Então, vejam que aqui ele tem 867 visualizações, ele tem curtidas, o próprio Twitter te recomenda outros perfis parecidos, tá? Agora, como que esses jovens são levados para as comunidades, saindo só dos perfis e vão para as comunidades em que eles interagem e conversam sobre essas questões? Uma das formas mais comuns é por meio dos jogos, então Roblox, Fortnite, Minecraft. Só que não é o jogo em si. Atualmente, isso não acontecia anos atrás, sempre o jogo em rede, né? E eles têm adjacentes, que são plataformas, eles são chamadas de adjacentes, que se acopla junto com o jogo para você poder transmitir. Então, você joga em rede para você conversar, como Discord, Steam, Twitch, né? Então, você está jogando, mas junto com esse adjacente. Dentro desse adjacente, você tem os chats. E nessas conversas,
eles vão xingando, brigando, falando, e muitas vezes eles são aliciados, levados a outras, seduzidos para irem para outras comunidades que são grupos mais fechados. Eu vou mostrar para vocês um vídeo rapidinho, curtinho, de um jogo que é transmitido e que ele é aberto. Esse jogo é aberto e vocês vão ver como ele se refere a uma mulher, uma menina que entra para jogar com ele, tá? Imaginem o que acontece quando não é aberto, tá bom? É, vocês só me confirmam se está dando para ouvir, tá? Vai tomar no cu, mano! Meu Deus, cara! Essa puta... Deixa eu ver se... Dá para ouvir? Alan, dá para ouvir? Ah, vai tomar no cu, mano! Meu Deus, cara! Essa puta... Deixa eu ver se é essa puta dessa streamer, mano. Se for, vou no canal dela chamar ela de puta. Se for, vou xingar muito ela aqui, mano. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar... Bom, tem outros, ele continua xingando, eu vou parar só porque... É só para vocês terem uma ideia. Ele fala que... Ele chama, ele vai ofendendo... Só que quando isso acontece nos chats, se fosse com a gente, nós falaríamos assim, isso é jeito de falar, não se pode, tal. Não se refere a uma mulher desse jeito. Lá, eles são cultuados, eles falam isso mesmo, é uma vaca, e começam a ofender mais ainda. Né? Aí, o que acontece? Lá, eles são convidados para irem para outras comunidades, como, por exemplo, o que ocorre no Discord. Como eu falei para vocês, o Discord... Tem muitas comunidades muito boas, mas também tem esses servidores de True Crime Community, por exemplo, e outras comunidades. True Crime Community são comunidades de crimes reais. Essas comunidades, os jovens são cada vez mais expostos a conteúdos violentos. Geralmente, eles são de 10 a 22 anos que participam. E aí, eles vão indo em direção cada vez mais a um sectarismo, a um extremismo. O sectarismo é justamente essa ideia da intolerância, de algo muito próximo à seita. Aqui vocês têm exemplos de TCC, do Discord, mas um dado que é importante é que os TCCs, eles são comunidades então, em que você tem várias formas de se organizar. Então, você tem lá dentro, por exemplo, os pesquisadores, que são aqueles meninos que entendem tudo dos crimes reais, que filme, que postam conteúdo, mas você também tem aqueles que são os fãs, ou são os columbiners, que são aqueles que amam os autores dos ataques, que vibram com os autores dos ataques, que sonham muitas vezes com eles. E você tem também os imitadores, que são aqueles que, de alguma maneira, eles pretendem, eles querem imitar, aprender para realizar ataques. Observe esse perfil do Twitter, que aqui ele diz assim, alguém me manda o convite de alguma comune TCC no Discord? Ele fala, eu vou morrer, porra, mas ainda faço muita merda antes disso. Aqui são exemplos de TCC de comunidades de brasileiros, tá? Então, você tem Suzano, Columbine, que são os grandes ataques. Tem data, quantos estão online. E essas comunidades TCC, apesar de não serem... Tem comunidade TCC que você não tem imitadores, mas elas podem influenciar futuros criminosos. Agora, o termo mais específico das comunidades que incentivam crimes são chamados AAS, que são comunidades de glorificação de assassinos, por isso é o primeiro A, atiradores escolares, o segundo A, e supremacistas brancos. Essas comunidades, o tempo inteiro se fala de tiroteios escolares, das vítimas serem mulheres, pessoas não brancas com deficiências, e elas são ligadas a outras subcomunidades online. Então, por exemplo, o Gore. Gore são... Vocês já viram aquele filme de terror que mostra sangue, serra elétrica cortando? Então, isso é comunidade Gore. Transtornos alimentares, automutilação. Então, elas são interligadas. Vejam aqui esse Twitter que o estudante diz, né, que esse jovem diz, estou tão obcecado em matar... Eu não penso em outra coisa além disso. Minha mente está travada só com pensamentos de matar. Nesses lugares, é fundamental, e isso tem a ver com a escola, que esses meninos eles se sentem acolhidos, eles são escutados, que foi muito bem colocado na fala anterior. Aqui, por exemplo, se você diz assim, você sabia que o Elvis está vivo? Uma pessoa vai dizer, ah, não, você está ouvindo essa besteira, passa pegando no TikTok. Aqui, não.
Aqui eles falam, é mesmo. Você finalmente percebeu, né, cara? Você está vendo? Então eles dão uma ideia de que como se fosse assim, olha o pensamento crítico, olha como a gente sabe coisas que os outros não sabem. Por isso, eles se sentem pertencentes a essa comunidade, porque, inclusive, eles odeiam as mesmas coisas, e lá se exacerba uma tendência que eles já possuem. Então, por exemplo, aqui ele diz: eu prometo que vou fazer um massacre para vocês. Só que um dado que é interessante é que, se alguém aqui está mal nessa comunidade e fala, eu vou me matar, se essa pessoa falasse para a gente, eu não quero mais viver, nós ampararíamos, cuidaríamos. Aqui eles falam, não vale mesmo a pena viver nesse mundo. Só que não morre sozinho, cara, leva outros com vocês. Eles têm muito uma ideia de que os grupos diversos, os negros, as mulheres, mesmo homossexuais, eles ameaçam, é como se eles tirassem direitos que eles são pertencentes. Então, para eles têm que atingir esses grupos, e como é que se atinge de uma maneira violenta, tá certo? O mundo não é como eles gostariam, né? Então, e isso é uma marca muito forte. Como eu falei para vocês, eles não têm o que a perder. Então, vejam, como eles não têm o que perder, o planejamento inclui muitas vezes morrer. O planejamento, a polícia, ela não impede esse tipo de ataque, porque eles não têm essa preocupação. Veja aqui que ele diz assim: morrer sempre será a melhor opção para sair dessa vida de merda que chamam democrática. Estou tão triste, mais triste que normal. Não tenho amigos, família nem ninguém. Isso chegou a ser normal para mim. Viver perto deles é como se eu me suicidasse a cada dia. Eles só me machucam e me destroem. Viver é uma palavra muito forte para uma pessoa totalmente morta por dentro. Então, vejam o perfil desses sujeitos e vejam como é sério e como eles acabam justamente sendo alimentados nessa dor, nesse sofrimento, nesse ressentimento. Então, ainda que eles tenham agido sozinhos nos ataques, muitas vezes eles acreditam que fazem parte de um movimento. Eles sentem que fazem parte de algo maior. Vejam esses excertos do que aconteceu em Aracruz, desse ex-aluno, desse autor que atacam duas escolas, e aqui são as vítimas dele, que falecem nesses ataques. Ele planeja entrar muito rapidamente na escola estadual e vai direto na sala dos professores, ele atira na sala dos professores. E quando, por que atirar na sala dos professores? Ele diz que os professores são membros de um sistema voltado a infectar e doutrinar alunos, e que as crianças estão infectadas, elas não têm mais solução. Então ele vai cortar o mal pela raiz. Então vejam a ideia de que eu faço parte de algo maior, né? E por que a escola particular onde morre a pequena Selena, né? Ele diz que elas são habitadas por filhos e netos de maçons. Então, uma forma de se atingir os maçons é quando você ataca os seus filhos e os seus netos. Então, essa comunidade, essa radicalização, ela passa a ser identificada pela primeira vez no ataque de Realengo, nós identificamos em janeiro de 2011. De 2011 até março de 2023, nós tivemos 19 ataques, sendo que 13 deles apresentaram indícios de radicalização online. Eu esqueci de falar para vocês, quando vocês receberem o material, que todas as referências dos estudos que a gente cita, todos os dados, assim, vocês têm em rodapé, só para a gente não poluir a tela, mas eles estão todos em rodapé, por isso tem um asterisco aqui. Esses meninos, eles idolatram terroristas extremistas. Então vejam, vocês têm aqui na frente o Eric e o Dylan de Columbine, esses dois meninos com boné virado. O Columbine acontece em 1999, ele teve 15 mortos e ele marca a ideia de um evento midiático dos ataques, porque Columbine era uma escola que tinha câmera, circuito interno, e tudo que estava acontecendo foi transmitido ao vivo. Então, esses meninos, eles são adorados, eles são idolatrados por muitos jovens. E os imitadores, eles se inspiram neles. Então, por exemplo, vocês têm do outro lado o Guilherme Tausi, que ele imita, vocês veem, o jeito de vestir, o uso do boné, é muito parecido com o de Columbine. E eles usam, por exemplo, os símbolos, né, de caveira, armas, os símbolos nazistas. Então, a caveira, ela é ligada a um grupo, né, nazista nos Estados Unidos. Então, existe uma identificação e uma inspiração. Só que, ao contrário dos anos anteriores, ao contrário, dos primeiros ataques no Brasil,
eles, se antes eles iam para a escola para se vingar, e ainda tem, né, sempre a vingança, atualmente muitos dos ataques, ele envolve a intenção de matar o maior número de pessoas, porque eles competem entre si para quem mata mais. Então, aqueles autores que matam mais são considerados sanctos, que vem, né, da liturgia católica, do latim, que são aqueles que mais são idolatrados, porque eles mataram muita gente. Do mesmo jeito que aqueles que atacam escolas, por exemplo, como aconteceu em Vitória no Espírito Santo, ele entrou com uma besta, com um coquetel molotov, besta é aquele arco e flecha, e ele estava muito nervoso e não conseguiu, ele fere, mas ele não, ninguém morre. Quando ele é contido e ele é amarrado, essa foto circula nesse submundo e eles comparam esse autor como um frango assado, eles ridicularizam. Então, você pode ser santo, mas você também pode ser ridicularizado nesse universo. Para vocês terem uma ideia do problema de se competir em quem mata mais, 13 desses ataques foram utilizadas armas de fogo. 6 conseguiram arma na própria casa. Então, a disponibilidade de arma, ela favorece esse tipo de crime porque ela também aumenta a letalidade. Os nossos maiores ataques, com maior número de mortes, foi Realengo, com 13 mortes, e Suzano, com 9 mortes, eles foram cometidos com arma de fogo. E isso é muito sério, porque em junho do ano passado, em 4 anos, o Brasil aumentou 473% o número de licença para uso de armas. E a ideia da arma, a ideia do acesso à arma, é justamente incentivo a uma cultura de violência. O autor do ataque na escola Tomásia, em São Paulo, que usa faca, ele diz: eu só usei faca porque eu não consegui um revólver. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com esse incentivo ao armamento nas casas, incentivo, essa questão, ela afeta diretamente a violência na escola. Esses ataques, eles foram muito planejados, alguns foram planejados poucas semanas, alguns foram planejados por 2 anos, mais de 2 anos, como foi o de Aracruz, e é muito comum eles terem ajuda desses grupos para planejarem minuciosamente os detalhes. Aqui ele diz: se eu fosse fazer algo, eu não seria pego, porque eu faço direito, né? Esses meninos também, eles anunciam antecipadamente, em geral, o que eles vão fazer. E muitas pessoas, muitos dos pares, às vezes ficam sabendo, mas nem sempre eles davam crédito. E é fundamental trabalhar com os estudantes na importância de denunciar na plataforma, mas tirar o print e denunciar também no site do governo, tal que eu mando para vocês, eu vou falar daqui a pouquinho. Aqui o Kaique, ele posta no Twitter, em 19 de janeiro: eu já tenho tudo, armas, roupas, tudo. Eu não vou mostrar meu rosto para não botar meu plano a perder. Eu achei um amigo meu na escola que gostou da ideia, mas ele está em dúvida se vai executar junto comigo ou não. Sim, se ele não executar, eu mato ele, mas eu não vou deixar que meu plano perca. Veja que isso, quando nós tivemos acesso, a gente, quanto grupo de pesquisa, nós denunciamos para o Twitter várias vezes. Isso ficou semanas, e a angústia, porque assim, para quem poderia investigar? Porque os jornalistas, quando questionavam o Twitter sobre se incitava a violência, ele devolvia um emoji com automático de fezes para as pessoas, e disse que isso não feria a política deles, né, da plataforma, que isso não feria o contrato, a política de publicação, como se isso fosse liberdade de expressão, e não estímulo, incentivo ao ódio e ataques, né? E eu queria trazer 2 aspectos ainda, que um deles é a busca por notoriedade. A essência disso é que eles querem ser vistos e serem famosos. E essa notoriedade, ela funciona tanto como recompensa para os autores, mas também aquilo que a gente chama call to action, é chamado para ação. Outros que pensam como eles, que já estão meio perdidos, eles se motivam a realizar esses atos de imitação. Essa tela que vocês estão vendo, ela é de domingo agora, domingo passado. E ele diz assim: preciso de ajuda para fazer um M, entendeu? Para burlar a inteligência, né, das plataformas, eles não colocam um massacre, né? Daqui a 14 dias, chama no privado que eu preciso de ajuda para fazer. Veja, me inspiro em Suzano, Columbine e São Paulo, o de agora que o menino atacou com faca. Então, vejam como eles se inspiram. E aí, existem várias pesquisas que mostram efeito contágio.
A repercussão da mídia, da forma como a mídia divulga, por exemplo, dando nome, dando características, colocando o vídeo dos ataques, ele estimula pelo menos mais 4 ataques depois, mais 3 ataques depois, desculpa. Eu não sei se vocês observaram que o primeiro ataque em São Paulo, em março, né, porque a gente teve um outro, esse ataque na Vila Sônia, ele foi com faca e a gente viu dezenas de vezes esse autor entrando na classe e esfaqueando essa professora. Depois disso, o GEDUCA, que é a Associação dos Jornalistas em Educação, ele discute, eles fazem live, discutem com os profissionais da imprensa em educação e eles começam todo um processo de autorregulação da imprensa, em que eles param de informar o nome dos autores, como ele entrou, eles param de notificar, ou seja, a ênfase nos autores, em como, e notificam, a ênfase é muito mais nas vítimas, no que aconteceu, nos cuidados que precisam ter, porque tem que informar, porque a gente tem que exigir política pública, tem que saber o que está acontecendo, mas eles tiram a notoriedade, como acontece em outros países, como, por exemplo, a Nova Zelândia. Tá? Bom, foi comentado anteriormente, né, antes da minha fala, que todo mundo aqui viveu a circulação de uma série de ameaças de ataques em escola após o ataque na creche em Blumenau, então no mês de abril. Isso foi assustador, não aconteceu em nenhum lugar do mundo, e a gente não sabia o que estava acontecendo. Por quê? Porque é normal, né, e aqui é parte de um relatório da FGV, é muito normal um aumento na quantidade de mensagens sobre violência 2 dias após os ataques. Então, esses picos que vocês estão vendo são um aumento da quantidade de mensagens que circularam 2 dias após o ataque de São Paulo e após o ataque de Blumenau. Mas nós tivemos um novo pico que não teve nenhuma relação com o episódio factual. Então, ele fugia desse padrão. E na análise dos pesquisadores, eles mostram que esse pico, ele apresenta um comportamento muito diferente. Mudança de tom na mensagem, falava muito mais como facção, não como esses autores. Mudança do formato, do tipo de imagem, modo de circulação. Então, era muito diferente do que o que eu apresentei para vocês até então. Eles concluem que essas mensagens, vídeos, áudios que conteram ameaças e que foram iniciados em 9/4, foram coordenadas e tiveram claro intuito de causar pânico nas pessoas. E realmente causou pânico. Escolas fecharam, muitos pais ficaram muito ansiosos, a gente não sabia o que fazer. E nesse período, nós identificamos 4 ataques efetivamente cometidos em escolas. Nós tivemos 2 escolas estaduais, uma particular e uma municipal. Esses ataques foram cometidos com arma branca, né, que é faca ou machadinha, e provavelmente esse aumento da violência, eles são decorrentes dessas ondas de boato, né? Aquilo que eu falei para vocês, o call to action, né? Então, adolescentes que já tinham intenção de agir, passam a agir. Além disso, gente, centenas de ameaças foram investigadas e prováveis ataques foram efetivamente desbaratados devido à forte atuação dos governos. No dia 6/4, por meio da Escola Segura do governo federal, se lança um lugar para denúncia anônima. Então, nós não tínhamos até então um canal para denunciar. Então, agora tem um canal para denunciar, mas eu quero que vocês prestem atenção o que acontece 12 dias depois do dia 6. Em 12 dias, eles conseguem a remoção de 756 perfis em redes sociais. 7.473 denúncias eles receberam na Escola Segura, e tem 1.224 casos em investigação. Imaginem se isso não fosse retirado da internet, o que teria acontecido, né? Então, vejam, aqui, ó, é para vocês terem uma ideia do canal, as denúncias recebidas no dia 9, 10, 11, ela vai declinando, e no dia 25 de abril, eles recebem ainda 25 denúncias. Então, nós tínhamos todo um ambiente muito favorável a acontecer outros ataques. Agora, quais são os fatores para o aumento, né? A gente vou trazer só alguns para a gente entrar na escola. Os fatores do aumento, eles são vários e são interrelacionados. Um deles é a cultura de violência, ou seja, nos últimos anos nós tivemos um discurso social
que encorajou polarização, que encorajou violência, que encorajou o ódio. Então, era, a resolução por meio da violência era algo possível. Então, é como se estivesse dando autorização ou permissão para agir. Isso é chamado terrorismo estocástico, em que é um ambiente em que você não diz, ah, vai lá e atira, mas você incentiva esse ódio, você incentiva formas violentas de lidar com os problemas. Para vocês terem uma ideia de como isso interfere, vocês têm o link nos comentários, né, no rodapé, no Washington Post ele vai descrevendo, colocando todos os ataques que ocorrem nos Estados Unidos. Até 2017, nós tínhamos uma ideia de 11 tiroteios em escola por ano. A partir de 2018, quando começa o governo Trump, isso começa a subir. Em 2022, ele chega a 46 no ano. Então, vejam que ele passa de 11 a 46. Então, o ambiente interfere nesse tipo de fenômeno. Além disso, nós sabemos do grupo social, da família, da comunidade que esses meninos se inserem, que muitas vezes incentivam violência, agressão, racismo, misoginia, né, rejeição, ódio de mulheres, rejeição. Então, esse ambiente interfere nisso. E, além disso, vocês devem lembrar que no começo do ano, vários grupos ligados à escola, de estudantes, eles eram grupos de redes sociais que tinham apologia ao nazismo, xenofobia, que tinham o racismo recreativo, e isso ele acontece nos grupos de amigo com frequência. Além disso, nós tivemos nos últimos anos um ataque muito grande às escolas. Então, escola sem partido, censura, exposição, muitas escolas recuam e têm muito receio de discutir questões políticas que são fundamentais para entender o que estava acontecendo no mundo, no Brasil. Então, discutir política não é discutir política partidária, mas é discutir o que está acontecendo, as polarizações, os ódios, as fake news. Mas as escolas, elas tinham muito medo de serem filmadas, de serem denunciadas, de serem atacadas. Tinham famílias que pressionavam terrivelmente de que esses temas não deveriam entrar na escola. E isso fez com que esses meninos não tivessem lugar para um debate qualificado, por profissionais na área. Então, com quem que eles conversavam? Com as redes sociais, com seus amigos. E aí, algo importante é que nós tivemos também a pandemia, ou seja, a imersão online, né? Então, todo mundo na pandemia, o necessário isolamento social, nós ficamos muito mais remotamente do que a gente ficava antes. E, nós, e todos nós, alguns mais do que outros, tivemos um certo adoecimento mental. A gente sai da pandemia, no mínimo, mais irritado, com pouca paciência, com reações mais impulsivas, muito exaustos. E particularmente, os adolescentes são aqueles que são mais afetados, porque eles perdem aquilo que a gente chama de laços fracos, que são aqueles que não são amigos e família direto. Por exemplo, o meu crush na escola, o funcionário da escola que eu tenho vínculo, são aquelas pessoas que vão abrindo outras possibilidades. Então, eles ficam muito mais tempo online e até quando abrem as escolas, nós identificamos, várias pesquisas mostram isso, um aumento muito grande da violência escolar, muitas vezes decorrentes desse trauma coletivo, em que a pessoa fica na hipervigilância. Então, você tem professores, profissionais exaustos, adolescentes, pessoas adoecidas, um ambiente pior, e aumentam ainda a vulnerabilidade social, ou seja, as famílias perderam as suas rendas e a insegurança financeira ela é fator de adoecimento mental, ou seja, não saber que se eu vou conseguir ter dinheiro para pagar o aluguel, não saber que vai ter dinheiro para pagar, para ter comida na mesa. E trago um último fator, que é a ênfase numa escola de resultados. Isso é muito sério, porque o clima e a convivência escolar, elas eram até então muito vistas como meio para melhorar desempenho. Clima e convivência escolar positivos, ele não é meio, ele é fim em si mesmo. A escola tem que ser um lugar de bem-estar. A escola tem que ser um lugar de confiança, de pertencimento, porque isso é necessário para a função social dela, para aquelas pessoas que lá convivem. Bom, nós não tínhamos ideia, ninguém sabe como lidar com isso. Nós estamos aprendendo enquanto país e existem algumas propostas que eu quero trazer rapidamente, que são maior controle de armas de fogo e munição,
aprovação de projetos de lei como esse, né, Capela, que está circulando, que foi retirado de pauta, que visam maior regulação e responsabilização dessas plataformas que ensinam ódio, ensinam massacres, como ocorre na Alemanha, por exemplo. Construção de protocolos de pós-venção, ou seja, depois desses ataques, né? Porque é completamente diferente um ataque em São Paulo, um ataque numa cidade pequenininha como Aracruz, em que a rede não comporta tudo, todas aquelas pessoas que foram afetadas de alguma forma. Muito comum, eles saem da plataforma do Twitter e eles buscam outras. Aqui eles dizem isso, depois vocês leem, que eles vão para outra plataforma. É importante o Brasil participar de outros fóruns globais contra o extremismo e terrorismos online, que monitoram as redes, que avisam os países do que está acontecendo. Também trazer programas que ajudam a desradicalização e reintegração desses estudantes que se tornaram mais radicalizados, reintegrando na sociedade. Nós defendemos também um registro obrigatório dos ataques e dos casos desbaratados pela polícia, e isso não existe no Brasil, porque se precisa estudar o fenômeno, ter dado, propor políticas com relação a isso. E para entrar na escola, eu queria dizer que foi feito um mapeamento das ações dos estados, e o que, que nós encontramos, né? Que o foco das ações está em segurança, saúde no sentido de transtorno mental individualizado. Às vezes, um profissional, como psicólogo ou como alguém responsável pela convivência, e quando é formação de professores, é uma palestra, um curso, que tem muito pouco efeito no sentido de transformar a cultura da escola, de transformação coletiva. As pesquisas sobre aumento de segurança, elas são decisivas, elas são fundamentais para a gente entender como isso é ineficaz. Os Estados Unidos, o primeiro ataque foi em 1979, e de lá para cá, eles tiveram 377 ataques em escola. É o país que mais tem armas e que gasta bilhões em adoção de medidas de segurança em escola. Se tem um país que a gente não pode se inspirar, é os Estados Unidos. Porque se eles fossem bons nisso, competentes nisso, eles não teriam ataques. Nós temos que nos inspirar em países que não têm ataques. Para vocês terem uma ideia, apesar de uma política de segurança de bilhões em escola, 23 anos da política de segurança, só esse ano eles tiveram 12 tiroteios em escolas. Ao longo de 23 anos dessa política, os estudos que foram feitos mostram que a presença de policiais armados não previne ataque violento, piora a qualidade do clima escolar, porque os adolescentes se sentem intimidados, eles têm medos, eles se sentem inseguros. Os estudantes negros são os que mais sofrem, e escola sem policiamento tem menos crimes e problemas disciplinares do que escola com policiais. A escola cívico-militar de Barreiras, na Bahia, que ela foi atacada, tinha militares na escola, e uma estudante com deficiência, ela é assassinada por um desses autores, por um próprio estudante que invade essa escola. Então, militares dentro da escola, polícia dentro da escola, não impede que isso ocorra. Então, veja aqui que ele diz assim: estão querendo colocar policiais na frente da minha escola, kkk, vou atirar neles, pelo menos eles me matam logo e talvez o inferno seja melhor para mim. Muitas soluções que vêm, elas desconhecem o que é uma escola, por exemplo, porta giratória. Imaginem 300 estudantes entrando no mesmo na escola com porta giratória. Imaginem um incêndio numa escola e estudantes querendo sair. Reconhecimento facial, sendo que os ataques são cometidos muitas vezes pelos próprios estudantes. Pior é que esse dinheiro está saindo de verba da educação. E nós defendemos segurança à escola, sim, mas principalmente em áreas vulneráveis. Então, câmara externa, escola, não dentro da escola, porque a escola tem que ser aberta à comunidade, integrada e parte do território. Bom, e vou um pouquinho mais para frente. Com relação à contratação de psicólogos, a atuação do psicólogo tem que ser escolar e não clínico ou de tratamento, mas elaborando ações coletivas, encaminhando casos graves para atendimento externo à escola. É importante que haja a expansão e fortalecimento da rede de atendimento psicossocial e amplie esses serviços de saúde mental, de proteção social básica, porque muitos dos casos de adoecimento, eles são relacionados à vulnerabilidade, às inseguranças financeiras. E também a gente defende a inserção de espaços
de socialização presenciais, como, por exemplo, programas, oficinas artísticas, culturais, esportivas com esses adolescentes. E na escola, a gente tem que pensar o seguinte, se o problema é ódio, se o problema é misoginia, é racismo, não é um problema de segurança, gente, é um problema sociológico, é uma cultura de ódio que a gente tem que mudar. E isso se muda é na escola. Então, se a escola pode ser um cenário de violência, ela também pode ser um espaço privilegiado de prevenção dessas violências, de proteção, de promoção do bem-estar, de convivência democrática, como a gente vê em muitas escolas nesse Brasil. A ideia é atuar para que a escola tenha um significado positivo, não só para esses meninos, mas para todos os estudantes, ou seja, um pertencimento. Quando o estudante na escola de Vitória Municipal, ele é contido e se tira a máscara dele, a profissional da merenda diz assim, você ia tirar na gente? E ele fala, não, tia, em você não. Esse vínculo com ela tem que ser na comunidade escolar. Então, a desradicalização, ela passa pela escuta, pela conexão, para depois você mudar as concepções. Mas quando se fala no trabalho com conflitos e convivência na escola, que transforma a cultura, se atua sempre em três vias. Isso serve quando vocês forem avaliar qualquer programa nessa área. Primeira via é interpessoal. É quando se estuda mecanismos, por exemplo, a linguagem não violenta, como se trabalha problemas de convivência para que eles se sintam competentes para gerenciar isso. Então, interpessoal, eu me transformo e mudo as relações. Há também a curricular, quando essas questões passam a ser objeto de conhecimento, e a institucional, quando você cria equipamentos dentro da escola, espaços institucionais de tal maneira que você pode ter remoção, tal, mas eles permanecem na instituição escola. Então, investimento em formação continuada para melhoria da qualidade das relações. Então, a ideia que eu falei das relações interpessoais. Inserir um espaço, uma disciplina para que as habilidades, valores sejam objeto de reflexão. Então, por exemplo, aprenderem como constrói um projeto anti-bullying, discussões de relações étnico-raciais, programas de convivência ética online, o que é público, privado, os discursos de ódio que estão na rede, as microviolências, como é que ocorre a cooptação, o funcionamento desses fóruns. E lembrando, isso tem que começar antes dos 11, 12 anos. Faça uma experiência, crie um perfil de uma menina de 10 anos no Instagram e deixe o perfil aberto para vocês verem quantos pedófilos não vão contatar vocês. Então, isso tem que ser preventivo. E é fundamental, quando a gente fala do institucional, perceber que a convivência na escola é de responsabilidade de todos. Então, eu não vou detalhar, meu tempo deu, eu vou terminar agora, mas a ideia é que se planeja a convivência como as demais áreas do currículo. Então, a convivência ela pode ser planejada. Então, por exemplo, a inserção de assembleias em todos os níveis, né? Então, cada 15 dias do sexto ano em diante, em que eles vão discutir os seus conflitos coletivos, fazerem pautas, falar dos seus problemas, buscarem solução em conjunto, perceber perspectivas diferentes, conflitos particulares por meio de propostas de mediação que são trabalhadas claramente, né, nesse curso. Então, eu tenho um espaço quando eu me sinto injustiçado para levar aquilo, em que há escuta, em que há... Depois tem um outro lado que vai colocar, a gente vai procurar aquilo que nos faz bem. Círculos restaurativos, por exemplo, quando o bullying está instaurado, não só aprender a fazer diagnósticos semestrais para ver onde está acontecendo o bullying, porque ele é escondido de adultos, mas também conhecer, por exemplo, o método de preocupação compartilhada, que é saber intervir quando o bullying ocorre. O sistema, equipes de ajuda, que são estudantes eleitos pelos seus pares, que são estudantes confiáveis, que formam uma equipe, que são formados, eles recebem formação de como identificar quem está sofrendo, formas de abordagem, forma de ajuda. E esses estudantes, eles intervêm em situações de provocação. Eles cuidam daqueles que estão excluídos, incluem. Eles descobrem, eles sabem quem, por exemplo, está se automutilando e trazem esse problema e protegem. Então, existem várias formas, os círculos de paz, que você pode ir implementando aos poucos e eles são complementares. Então, depois você recebe o material, tá? A ideia é que a escola passe a planejar a sua convivência de uma maneira coletiva, mas para isso... ela precisa ter um amplo repertório.
conhecimento e diagnóstico, discussão de quais são seus problemas, o que, que nós queremos e como nós vamos atuar nessa área. Encerro dizendo que países como a Colômbia, Chile, Espanha, eles têm políticas na área pública, né, da convivência democrática e cidadã, e no Brasil nós ainda não temos. Então, nós não podemos pensar em transformações no Brasil como unidade escolar. Nós recebemos, por exemplo, dezenas de pedidos de escolas para palestras, mas a gente sabe que palestra não funciona. E nós nos angustiamos muito, porque um processo de transformação não cabe em termos só de unidade, nós temos que avançar enquanto rede, enquanto país. Nós fizemos eu vou encerrar, porque por causa do meu tempo, nós fizemos um programa de convivência, a gente tem trabalhado há mais de 4 anos, um programa que será gratuito, público para as escolas, com vários pesquisadores, a gente se debruçou muito nisso, porque nós tínhamos feito, trabalhamos com um convênio na Unicamp com 10 escolas municipais do Ensino Fundamental 2, atuamos mais de 2 anos, transformamos aquele ambiente, só que eram 10 escolas, gente. O que, que são 10 escolas diante do Brasil? Então, nós temos que pensar em termos de políticas para que os profissionais de educação, para que as escolas não só aprendam como, mas tenham como fazer, mas tenham suporte na hora de implantar, porque é na prática que aparecem as dificuldades. De novo, queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês e pedir desculpa, eu ultrapassei um pouco o tempo. Não, que é isso. Professora Thelma, foi maravilhosa a sua fala e, assim, foi impactante. Eu acredito que a palavra que resume todo mundo que está assistindo é uau, que aula. Tivemos vários elogios e falas, né, de alguns presentes aqui no momento da sua abordagem, professora, como a Aline Mioto, que fala como essas questões são levantadas e importantes para refletir, justamente como é necessário reconhecer a sombra psicológica, digamos assim. Teve falas também como assustador imaginar jovens com essa ausência da humanidade, né, sobre humanidade. Margarida Militão também traz, né, a questão de compreender melhor a exclusão escolar, né, como o bullying traz causas e sentimentos de ódio nesses jovens. E várias foram as falas de dizer que bom que nós tivemos essa aula, esse momento, que bom que esta aula nos faz refletir mais sobre alguns assuntos pertinentes do nosso dia a dia, e dizer que sabedorias aqui começaram a expandir, né, diante da sua apresentação, da sua fala, juntamente com a professora Rebeca. E aí, nesse momento, eu queria, né, mais uma vez agradecer a sua presença, a fala também da professora Rebeca, e trazer também nesse momento a Rebeca, né, que já está aqui. Nesse primeiro bloco, a gente vai ver as perguntas para a professora Rebeca, e aí eu já vou estar lhe passando algumas perguntas repassadas aqui no chat, tá? Que aí é o tempo que a professora Rebeca possa estar nos respondendo, e a senhora já ficaria vendo já as perguntas que fizeram para também trazer aqui para falar conosco, tá bom? Rebeca, deixa eu ver se eles lançam a pergunta. Como usar a comunicação para um bom relacionamento na sala de aula? Bom, maravilha, né? Assim, agradecer a oportunidade também de ter assistido a aula da professora Thelma, maravilhosa, né? Acho que ela, inclusive, conclui quando traz alguns exemplos de possibilidade de atuação, até de espaços institucionais criados na escola. Acho que eu pego aí um link muito bom para conectar com o tema da primeira aula, né? E com isso que está sendo colocado, com como usar a comunicação para algum relacionamento na sala de aula. Vamos expandir a sala de aula para o ambiente escolar, de maneira geral, né? Pensando que o ambiente escolar é ali o da sala de aula, mas é dessas redes que se formam com a comunidade escolar de forma mais ampla, e até com a comunidade em que essa escola está inserida. A primeira coisa que eu diria é que a gente, por mais que existam técnicas de comunicação, existam, né, vocês vão estudar comunicação não violenta, alguns passos que podem ser pensados, algumas coisas que eu tentei frisar, assim, como umas chaves que facilitam esse processo, mas nada disso funciona se a gente não partir de um olhar para as relações que estão sendo construídas aí, né? Então, não dá para eu pensar só como é que, eu vou aqui ter
uma horinha que eu vou inserir o círculo tal de construção de paz, se eu não penso nas relações que estão sendo construídas ao longo de todas as aulas, todos os dias, né? Então não adianta eu ter uma relação autoritária, ou de falta de escuta, ou de pensar que a maneira de exercer a autoridade é humilhando, por exemplo, um aluno, ou de naturalizar violências que acontecem durante o dia a dia ali, e achar que uma técnicazinha, um horáriozinho que se contrapõe a isso, vai ser a solução, né? É importante que a gente pense essas relações que estão sendo construídas, e que aí a gente traga, então, essa ideia de escuta, de troca, de valorização dos vínculos para o cotidiano das relações, de todas as relações, porque não é também exemplo só da relação professor-aluno, se eu tenho uma relação da coordenação com o professor, que é uma relação de não escuta, né? A gente precisa que as relações de troca, de escuta e de vínculo atravessem toda a comunidade escolar, né? Isso é um grande desafio, né? Porque eu vinha, inclusive, semana passada, conversando com o meu professor, com o meu esposo, que é professor da Federal aqui, sobre como é complicado quando, às vezes, as pessoas conhecem metodologias ativas e querem implantar um recurso específico. Por exemplo, eu vou usar um site, um Mentimeter, para criar uma nuvem de palavras, eu vou inserir isso numa aula, sem pensar o porquê que eu estou fazendo, quanto que eu estou fazendo, sem pensar o ensino como um processo de troca, e aí, de repente, vou inserir aqui uma ferramenta em uma aula e achar que isso está transformando a forma de ensinar, né? A mesma coisa vale para a comunicação. Então, como é que eu vou usar a comunicação para um bom relacionamento na sala de aula? Criando espaços de escuta em muitos âmbitos, né? A gente não precisa esperar chegar na questão, por exemplo, da violência ou de um conflito para criar espaços de comunicação. Como é que a gente, por exemplo, dentro de sala de aula, pensa a participação dos alunos naquilo que é possível de definição de conteúdo, de metodologia? Como é que a gente se abre, né? Eu estou falando aqui como professora, que eu sou também, né, no ensino superior, mas também professora. Como é que a gente se abre para ouvir os nossos alunos, para fazer esse exercício mesmo de ouvir os nossos alunos e adaptar o que a gente faz a partir daquela devolutiva que a gente tem? E dentro dessa escuta, eu posso, inclusive, abrir espaço para que a escuta aconteça entre pares também, né? Então, a primeira coisa que eu pensaria seria isso de trazer isso para o cotidiano, não para um momento específico, não só para a situação de conflito, né? Mas para pensar mesmo o tipo de relação que eu crio, como é que eu construo minha aula, como é que eu reviso meu plano de ensino, como é que eu adapto o ritmo do que eu estou seguindo enquanto professora, ou se eu estou na gestão, como é que eu exerço isso com o corpo docente, para que também esse corpo docente possa exercer com os alunos, né? E aí, eu acho que a Lilian tinha me passado, né, outras perguntas que virão. Eu vou pedir, Lilian, para a gente ir para a próxima, porque ela está bem conectada com essa, e eu dou uma sequência na fala, né? Perfeito, olha. Que já elogio, né, que foi a sua fala, foi muito importante, foi excelente. Teria sugestões de atividades para fazermos na escola? Pronto, né? Então, acho que assim, essas sugestões de atividades vêm conectado com como é que a gente pode usar a comunicação para propiciar um ambiente acolhedor na aula. Então, vamos pensar em atividades, né? Essas atividades, elas podem ser desde aquelas que já foram apresentadas pela professora Thelma, né? Então, que tem aí como um fundamento que a gente poderia até pensar como uma certa gestão compartilhada desses conflitos no ambiente escolar. Percebem que a gente sai de uma ideia de que as coisas serão definidas só por quem estaria no topo de uma hierarquia, e a gente cria ambientes de compartilhamento, né? Então, esses ambientes de compartilhamento podem recorrer desde aos círculos de construção de paz que vocês vão estudar ao longo desse curso, né? Então, já faço esse link. Os círculos de construção de paz são um recurso super interessante, né? Mas eles podem acontecer pensando diferentes tipos de atividades, inclusive ao longo do processo de ensino normal, que fomentem essa capacidade de troca e de diálogo, né? Não é só aquele, dar um trabalho para os alunos fazerem, apresentar no fim do semestre. A gente sabe que quando não tem acompanhamento, às vezes até acontece que um aluno faz sozinho, então, ou seja, não há realmente uma troca, né? Mas, às vezes, dentro da aula, dentro da dinâmica de aula, como é que eu penso dinâmicas de ensino
que convidem os alunos à cooperação, né? Então, vamos aqui usar um exemplo. Tem uma que eu gosto muito. Como é que eu pego um tema daquela aula que vai ser discutido, separo em perguntas disparadoras diferentes, formo pequenos grupos que não são os grupos de afinidade já dos alunos, né? Então, eu vou ali rapidamente, formo pequenos grupos e dou perguntas disparadoras desses grupos para que os alunos dialoguem dentro daqueles grupos. Como é que daquilo ali eu trago, então, o início do diálogo, do que eu vou trazer enquanto professora como conteúdo? Percebem quando eu faço isso? Eu estou me conectando com os meus alunos, eu estou facilitando que eles dialoguem entre si. Enquanto professora, eu estou também acompanhando esse diálogo que acontece. A gente pode também, aí, às vezes, usar recursos expressivos para facilitar o início desse diálogo. O que é um recurso expressivo? A arte em suas várias formas, música, poesia, imagens, filmes, né? Então, a gente consegue usar questões sociais que estão em voga para serem discutidas, como esse disparador. E aí, de novo, a minha sugestão, isso pode ser feito desde o cotidiano da aula até datas festivas, até inserir no cotidiano momentos voltados mais especificamente para isso. Tentando fazer aqui resumidamente para caber no tempo que a gente tem. Bom, temos mais uma pergunta que é: tenho como comunicação reativa, como exercitar esta escuta acolhedora? Maravilha. Então, vou começar só aqui, porque não sei se todo mundo entende o que a pessoa quer dizer com comunicação reativa, né? A ideia, quando se fala de comunicação reativa, é uma comunicação que acontece justamente na resposta mais imediata ao que a pessoa recebe. Ou seja, ela está percebendo que, muitas vezes, ela se comunica, às vezes, a partir de uma resposta mais impulsiva, uma reação ao que ela recebe. Como é que é possível isso? Todos nós temos em algum momento, tá? Todos nós vivenciamos isso em algum momento, às vezes a gente pode perceber que está acontecendo com maior frequência. Como é que a gente pode exercitar um caminho de mudar isso para uma escuta mais acolhedora? Várias coisas. A primeira está na própria pergunta, né? É fazer disso um exercício mesmo, é entender que não é porque... assistir uma palestra fez sentido, então eu já crio uma expectativa comigo que amanhã eu já vou estar me comunicando diferente. Não, gente, se a gente aprendeu a se comunicar na vida inteira, mudar essa forma de se comunicar também é um processo, tá? E aí a gente vai fazendo isso aos pouquinhos, fazendo como exercício, se colocando nesse propósito. Mas um bom caminho para começar isso é a gente começar a exercer uma escuta mais acolhedora sem ser no momento do conflito, né? Ou seja, se tem um conflito, que é o momento mais difícil, como é que eu trago aquelas questões mais difíceis para serem trabalhadas, ouvidas, acolhidas, sem ser no calor da emoção? Estou falando isso para todos os ambientes, profissionais, pessoais, familiares, né? Então, é a gente, às vezes, entender, não é a questão, a gente discutiu na aula, que não é falar ou não falar, né? Mas é como, quando, qual o contexto, como é que eu crio e observo o contexto mais propício. Então, uma das formas muito boas de começar esse exercício é respeitar o nosso ritmo, começar aos poucos, né? Eu poderia dizer que, eu sou sedentária. Como é que eu faço para me preparar para uma maratona? Eu não me preparo para uma maratona se eu sou sedentária, começando já querendo correr uma maratona, né? Eu começo aos poucos, eu começo naquilo que se aproxima do que eu consigo fazer com mais tranquilidade. Na comunicação, a gente pode começar a exercer, por exemplo, se eu vou tratar de um tema que é mais difícil, que mexe com minhas emoções, vamos fazer isso um dia em que eu esteja bem, que eu já não esteja por aqui de outras coisas, né? E aí, se a gente está falando disso no contexto escolar, no contexto profissional, é importantíssimo dizer que a gente precisa pensar que da necessidade de um suporte institucional a quem está lidando com essas questões, mas na ponta, que são os professores. Esse suporte vai desde gestão mais imediata na escola e chega até políticas públicas de níveis nacionais, né? Então, é pensar realmente como é que a gente constrói toda uma cultura e um suporte que promova o vínculo, promova uma comunicação mais acolhedora. E aí eu fico aqui à disposição para quem queira continuar essa conversa, né? Assim, deixa aí meus contatos profissionais, porque eu sei que muitas vezes as perguntas, os diálogos que surgem, a gente não tem como encerrar só nesse tempo, e tem a professora Thelma também para responder as perguntas dela.
Muito grata, professora Rebeca. E como é pertinente, né? O assunto realmente vai render muitos outros encontros, né? As instituições vão estar contactando. Pode trazer também a professora Thelma. A gente também vai, nesse momento, compartilhar algumas perguntas. E aí podemos lançar as perguntas para a professora Thelma. Pronto. Quais são os países modelo de não violência nas escolas? Alguém tem informação para compartilhar? Então, como é que seria, né, professor Temo, se existem países que têm esse modelo de não violência? O Brasil, atualmente, é o segundo país que mais tem ataque em escola. Então, não é difícil ter países que não tem, né? Então, porque nós somos o segundo. Então, a gente tem a Espanha, né? A gente tem o Chile, a gente tem a Nova Zelândia, que são países que eles têm enfrentado isso de uma maneira muito forte, né? É importante dizer que, atualmente, como a internet é global, todos os países são vulneráveis e estão expostos, mas existem alguns lugares que eles têm trabalhado muito essa ideia do significado da escola, como esses países que eu falei para vocês, e ao mesmo tempo uma vigilância muito forte quanto assim, por exemplo, Alemanha, não pode apologia a nazismo de jeito nenhum. Então, quando não pode, eles são muito firmes, não é uma coisa muitas vezes como frouxa no Brasil, que você prega discurso de ódio e tudo bem, nada acontece. Então, eles são muito firmes com relação a essa questão. E isso faz diferença num ambiente em que isso vai havendo contágio e esses problemas eles vão crescendo, né? Muito grata, professora Thelma. Temos mais uma pergunta. Qual a visão dos estudiosos sobre a projeto-lei, né, a PL 2630 de 2020, em relação a esse conteúdo, que aí fala da fake news, né, esse projeto-lei? Então, se vocês tiverem oportunidade de estar lendo o parecer sobre essa PL, ele é muito bem feito, porque ele inicia trazendo, do deputado Orlando, né, ele inicia trazendo todos o que tem acontecido no mundo, tá? Então, ele vai mostrando o que tem acontecido no mundo, os países. Então, como é que os países mais avançados, por exemplo, na Europa, estão lidando com isso? E todos eles caminharam em direção à regulação dessas plataformas. As plataformas, atualmente, elas têm mais dinheiro e mais poder do que muitos países. Então, urge que haja uma união, não só de um país ou outro, mas de vários países, para que coloque um limite de atuação, porque a plataforma ganha dinheiro a partir do engajamento. E esses conteúdos de ódio, esses, por exemplo, o tanto que foi compartilhado quando aquelas ameaças que eram fakes, né, o quanto foi compartilhado, e isso é o que monetiza essas plataformas. Se você posta um seio no Twitter, ele imediatamente tira. Em alguns países é muito claro a questão de apologia ao nazismo, apologia à violência, eles rapidamente tiram. Então, eles têm inteligência que eles conseguem tirar. Eu não entrei aqui em detalhe, mas no Discord, esses grupos de plataformas, de True Crime Community, outras plataformas e outras comunidades que a gente vê, eles têm muitas meninas, meninas novas, eles têm meninos novos, e eles incentivam tortura em animais, tá certo? Eles incentivam automutilação, eles muitas vezes chantageiam meninas a partir dos dados, e elas são expostas, elas são estupradas, elas são ameaçadas. Então, assim, a gente não pode permitir isso em nome da liberdade de expressão, sabe? Nossas crianças, nossos adolescentes, eles estão em risco. Então, nosso grupo de pesquisa, equipe de pesquisadores que trabalha, ela defende sim a aprovação e regulação. E o projeto que foi feito, ele é o PL 2630, ele é muito bem feito. Se vocês tiverem oportunidade de ler ou parecer, dá para entender, porque muitas vezes a gente fica ouvindo de orelhada, e o que lá tem uma ideia que, em síntese, é assim: o que eu não posso fazer na vida real, eu não posso fazer na internet. Eu não posso incentivar a violência, eu não posso xingar em vida real, eu também não posso fazer na internet. Isso é a síntese do projeto. Então, nós defendemos a aprovação. Muito grata, professora Thelma.
Eu gostaria também de estender aqui os nossos agradecimentos, mas antes, breves considerações finais, né? Então, como já estamos finalizando com a senhora, professora Temo, então, poderia trazer suas considerações finais, aí a gente passaria para a professora Rebeca. Eu queria trazer uma questão que, assim, muito se fala sobre a família, né? E o papel da família, o papel da família. E também perguntam muito, como é que resolve esse caso rapidamente? Primeiro, nós não vamos resolver rapidamente. Não se muda o que levou anos para chegarmos até aqui de uma hora para outra. Se nós fizermos direito uma boa trilha com mudança de cultura, com políticas públicas na área, com aquilo tudo que nós discutimos, vai demorar alguns anos para a gente reverter esse quadro. Além disso, nós temos que pensar que, por exemplo, é muito comum se individualizar uma questão complexa e coletiva. Então, por exemplo, as famílias têm que olhar, regular celular dos meninos, etc. Essa é uma solução, assim, muito de classe média alta, porque, assim, pensem no seguinte, nós temos no Brasil pelo menos 11 milhões de famílias monoparentais. Muitas vezes essas mulheres têm dois, três filhos de pais diferentes que constituem outras famílias e elas ficam, e elas têm que levantar de madrugada, e elas têm trabalho, chegam em casa, têm outra jornada, né? Então, querer que essas mulheres, eu peguei mulher, mas pode ser outras famílias, consigam saber como é que coloca aplicativo para regular a internet de filho, ainda mais filho adolescente que dá um nó na gente, é algo que você passa para o indivíduo um problema que é social, um problema que é muito maior do que esse. Elas não têm condições, sem falar que esses adolescentes sequer permitem que isso ocorra, né? Então é muito mais complexo do que isso. Claro que nós defendemos que antes dos 11 anos esses meninos não têm um celular, etc., mas a gente não pode individualizar questões que são mais complexas. A gente diz que a família é a primeira instituição primária, primeira instituição socializadora, e nós da escola sabemos o quanto isso é fundamental, o trabalho da família. Mas a escola, ela é considerada a segunda instituição socializadora em que tem aprendizagens diferentes. A família educa muito para o mundo privado, para a sua comunidade. Ela tem os valores que são próprios da comunidade que ela está inserida. Esses valores podem ser muito positivos, de generosidade, de cuidado, mas também podem ser negativos. Tem famílias que a mulher apanha em casa e os meninos assistem. Tem famílias que cultivam misoginia, racismo, preconceito. A escola é a aprendizagem do ambiente público. É aprender a viver no coletivo, público, é na escola. E lá os valores da família, muitas vezes, eles vão ser transformados em valores socialmente desejáveis. Então, mas para isso, é fundamental que os profissionais de educação, por isso a importância desse momento, não do curso, das formações que se tem, e mesmo do apoio às transformações da escola, para que eles se sintam preparados e aptos para conseguirem intervir nesse sentido dessa transformação para fortalecer os valores democráticos. O que a gente defende é que, em vez de uma cultura de segurança, de fiscalização, e esse dinheiro tem saído da verba da educação, né? Um policial armado numa escola custa 12 mil reais, e ele nunca pode sozinho, tem que ser em dois, tem revezamento. A ideia é uma cultura, não é de segurança, mas uma cultura de um outro sentido para a segurança, é de cuidado, é de proteção, é de pertencimento. E isso não ocorre se não tivermos políticas muito fortes que ajude a escola nesse sentido. E cuidado, proteção, bem-estar, pertencimento é para todos na escola, não é só para estudante. A escola tem que ser valorizada para que a gente consiga construir essa nova cultura. Porque só encerrando, quando a gente fala em convivência na escola, quando discute convivência na escola, nós estamos discutindo o futuro da sociedade. E isso não pode ser apêndice nas nossas discussões. Isso também tem que ser um foco, cerne das discussões sobre a escola. Eu encerro agradecendo a todos que nos ouviram até agora, mas particularmente a vocês pelo convite, e foi muito bom compartilhar esse momento. Obrigada. A gente que agradece, professor Thelma, muito, muito grata pela disponibilidade, por partilhar estudos, conhecimentos e vivências, que são muito importantes para toda a nossa convivência em realidade, né? Família, comunidade, escolas e tantas outras instituições. Convido aqui, no momento, a professora Rebeca para fazer suas breves considerações finais.
Bom, então vou me somar à fala da professora Thelma, assim, traz algo que eu considero fundamental, que é, se a gente quer pensar essas transformações, a gente precisa pensar isso envolvendo todo o conjunto do corpo, da escola e, de maneira mais ampla, da cultura, né? Se a gente está falando aqui de uma mudança na forma de comunicação, de uma mudança nessa construção de vínculos, não dá para a gente querer que isso aconteça, por exemplo, cobrando só do professor para o aluno, ou olhando só, por exemplo, sabendo que aqui a gente tem, né, nos assistindo muitos professores, mas também pessoas do sistema socioeducativo, do sistema jurídico. Muitas vezes a gente está ali acompanhando um caso, e naquele um caso é necessário pensar as particularidades do contexto, da transformação, mas essa mudança, ela vem quando a gente vai desde essa individualização até uma transformação mais profunda, né? Então, como é que a gente cria aí instituições, ambientes, relações de trabalho, de família, entre colegas, entre níveis de gestão, que nos permitam o aprofundamento dessa cultura democrática de partilha. Partilha, inclusive, das nossas dificuldades, para que a gente possa compartilhar a construção de soluções, né? Ou seja, a gente deixa de ter essa expectativa de uma solução rápida para problemas complexos, né? E a gente vai para essa construção de um dar as mãos, de nos reconhecer todos em nossa humanidade, né? Saindo, inclusive, daquela ideia de que o humano seria só o que de bom a gente tem, né? Nossa dificuldade, nossas potencialidades. E aí, como é que a gente, então, assim, pego esse gancho para agradecer pela oportunidade de estar aqui nesse curso de Justiça Restaurativa e Cultura de Paz, porque eu entendo que ter esse curso, que parte da articulação de tantos setores dentro do governo, inclusive, né? Secretaria de Educação, de Proteção Social, junto ao sistema de justiça, fala daquilo que a gente está aqui propondo, né? Que é como é que a gente chama todo mundo para essa conversa, todo mundo para esse diálogo, valoriza isso, coloca essa questão realmente como uma questão que ela é central, ela não é só secundária, não é só um anexo. E acho que é a partir daí mesmo que a gente vai construir juntos as nossas respostas, né? Que não estão prontas, não estão dadas, e que a gente consegue já apontar alguns elementos a se olhar, a se considerar, mas que a construção da resposta ela tem que ser conjunta também. Então, agradeço pela oportunidade de estar aqui no segundo ano nesse curso, fazendo parte, me coloco à disposição para continuar esse diálogo. E desejo a todos um bom fim de semana. Estou vendo aqui muitos comentários também. Um feliz Dia das Mães nesse fim de semana. Acho que os temas que a gente discutiu, eles falam de valorizar o cuidado em sociedade, né? Ao que é muito colocado nessa figura materna, que merece um reconhecimento, então, do lugar de cuidado que as mães ocupam, mas merece também que a nossa sociedade toda compartilhe mais essa função de cuidado, né? Que cuidar possa fazer parte de tudo que a gente organiza, inclusive enquanto poder público, né? Da gente pensar realmente a construção de uma sociedade voltada para esse cuidado compartilhado. Então, muito obrigada, bom fim de semana e agradeço a você, Lilian, que esteve aqui conosco, mediando esse momento. Eu que agradeço, né, novamente o convite aceito e a palestra ofertada, também carismática pela professora Rebeca e professora Thelma. Lembrando a vocês que nos assistam que próxima aula vai ser nossa quarta aula, também nesse mesmo horário de 14 horas. E as inscrições, detalhes do certificado, materiais, todos vão estar nas descrições dos vídeos, tá? No mostrar, né, mais, você clica que você vai estar acompanhando. Tá? Então, tenham todos um bom fim de semana, uma ótima semana e um feliz Dia das Mães também. Então, tudo de bom, gente. Tchau, tchau. Transformar aquilo que parecia impossível foi um sonho que começou a virar verdade por um conjunto de ações que teve vontade, disciplina e organização. Além do primeiro lugar no IDEB, indicador nacional que mede a qualidade do ensino, com uma nota 9,1, Sobral, no norte do estado, também lidera há quatro edições o Índice de Oportunidades da Educação Brasileira, IOEB. A última nota foi 6,7 em 2021.
Entre os 20 primeiros colocados estão 18 cidades no estado do Ceará, num ranking elaborado com a avaliação de 5.126 municípios brasileiros. A qualidade educacional de Sobral hoje é comparável aos sistemas de excelência mundial. A estrutura começa a ser internacionalizada com intercâmbios na Finlândia, Canadá e Estados Unidos. O Programa Internacional de Avaliação dos Estudantes, o PISA, também comprova esses resultados. Renata não esquece como eram as escolas em Sobral antes dessa transformação. A gente estudava em um prédiozinho muito precário, não tinha transporte escolar, né? A gente tinha que ir a pé. Os professores nem formados eram. Com liderança política comprometida, Sobral tem mais de 90% das crianças que terminam o primeiro ano lendo. Meta seguida por outros municípios cearenses, que dá ao estado um dos menores índices de pobreza de aprendizagem do Brasil. A diferença fica nítida na avaliação nacional de alfabetização, onde um a cada 5 alunos do terceiro ano são analfabetos. Bem diferente da realidade de Sobral. Marisete também é ex-aluna. No seu tempo, em Sobral, quase ninguém tinha chances reais de chegar ao ensino superior. Hoje, o índice de aprovação para a faculdade ultrapassa 80%. A escola do município, ela dá ao aluno suporte que eu não tinha. Hoje, o aluno tem um material escolar, tem o fardamento, tem a merenda, tem todo o preparo de pessoas para ajudá-lo na educação. Nunca é demais dizer que quem caminha hoje por esses corredores são pessoas que levam a essas crianças, a essas salas de aula, um novo horizonte, uma nova possibilidade. Realidade hoje que serve de exemplo para todo o país, abrindo portas, desmembrando novos horizontes e, acima de tudo, levando a esses futuros cidadãos um recado, que a educação é o único meio que traz a liberdade. São 35 mil crianças que começam a aprender em creches como esta. E ninguém é deixado para trás. Existe um alto número, né, de alunos não alfabetizados. E aí, um dos primeiros passos para a qualidade da rede de ensino foi investir na alfabetização das crianças. O que mais emociona é ver o desenvolvimento pleno das nossas crianças, em todos os aspectos, tanto cognitivo como emocional, como motor. O nível de excelência, ele não tem como retroagir, né? Aqui, o caminho agora é só evoluir. Na escola de tempo integral, alunos do ensino médio e fundamental estudam das 7 às 4 horas da tarde. A escola, ela respira a educação. Ele vem à escola porque ele se sente bem, né? E aí também onde o conhecimento acontece. Eu que praticamente, né, a minha vida toda foi na escola pública e ver todos esses avanços, isso emociona, porque foram oportunidades que eu não tive e hoje a gente consegue vislumbrar, perceber que essas políticas estão atingindo, estão transformando vidas. Demorou, mas foi degrau por degrau. Com persistência e política pública de continuidade, em 25 anos, os prefeitos mantiveram a linha de trabalho de seus antecessores. O que garantiu esse sucesso das escolas, obviamente, foram eles, os profissionais, os diretores, professores, professor é o coração. É o coração de uma escola, lógico, né? Mas quem garantiu a proteção da escola contra ingerências espúrias ou ilegítimas foram os políticos que estavam no poder, que estão no poder Sobral há 20 e poucos anos. Então, cada prefeito que passou não só absorveu para si as conquistas, como também se sentiu desafiado a entregar para o seu sucessor uma rede de ensino melhor do que recebeu. Se não fosse por isso, o retrocesso já estava andando aqui em Sobral também. Amanhã, você vai ver como os professores foram importantes nessa reestruturação do ensino em Sobral.